Olá, boa tarde. Boa tarde a todas, bem-vindas. Bem-vindas, minhas meninas lindas. Ora, olá, Patrícia, uma beijoca. Pá, hoje eu estou aqui a derreter. Criança, estou aqui, está de ventinha no máximo, tenho janela aberta, está muito calor, mas acho que o São Pedro enganou-se aí na temperatura. Boa tarde, Célia Rodrigues, Maria Manuela Figueiredo, boa tarde. Sejam todas bem-vindas. Olá, Adelina, beijinhos para a Ilha Terceira, Açores. Anda aqui uma mosca chata. Ó, mosca, baza daqui. Beijinhos, beijinhos, beijinhos. Bora lá entrar todas. Partilhem. Ai, meu Deus, o meu telemóvel hoje vai se portar bem. Porque ele nunca me diz as pessoas que estão aqui online. Olá, Nelma, um beijinho. Mais meninas a entrar. Vamos fazer hoje a bolsinha pirosa. Que foi assim um vibe que me deu. E fiz aquilo. Assim, como quem vai ali e compra chocolate. Patrícia Jorge, boa tarde. Carla Machado, boa tarde. Boa tarde, São Miguel. Boa tarde, Açores. Boa tarde, Madeira. Suíça também. Também tenho meninas de França. Tenho meninas da Tailândia. Muitas boas tardes a vocês todas. Antónia Rosa Pimenta, boa tarde. Rosa Pimentão, boa tarde. Bora lá. Para uma tarde engraçada, não é? Olá, Marina Lopes, boa tarde. Que depois tenho aqui umas coisinhas, tenho umas surpresas para vocês. Vou buscar a bolsinha. Vamos fazer a bolsinha pirosa hoje. Olá, Andréia Filipa, quem és tu? É? Beijinho, meu amor. Natália Correia, boa tarde. Andréia Filipa, quem não sabe, ela tem uma marca que é Coqui. Que é de roupa de criança, coisinhas para os batismos. Quem tiver interessada, visita a página dela, que ela tem coisas lindas. Carminda Tomás, boa tarde. Carmo Filipe, boa tarde. Beijinho a todas. Hoje vamos fazer a bolsinha, esta, que eu estava naquela de fazer uma casinha, só que depois o Ambrósio disse que as casinhas já era, como é que ele disse? Outra vez arroz. Pronto, então eu fiz uma janela. De uma casa que também ficou gira, a janelinha. Vou-vos ensinar a fazer a rosa, tá? E depois aqui, hoje já vamos começar com os bordados da régua, tá? Olá, Lourdes Pereira, boa tarde. Tenho meninas que têm me pedido para fazer os tais vídeos da régua. Assim, eu vou fazer, assim que eu conseguir. Eu não prometo que é hoje, que é amanhã, pronto, porque felizmente temos tido pouco tempo disponível. Mas assim que eu conseguir, eu faço os videozinhos com os bordados da régua. Ora, uma beijoca para uma menina que chama Maria Araújo. Uma beijoca muito grande. Espero que esteja melhor, que ela estava muito xoxinha esta semana. Mas ela é uma mulher de força e de garra e deve estar ali a 300 a hora, não é, Maria? Uma beijoca para si muito grande e muito apertadinho. Um abracinho muito apertadinho. Então é assim. Ora, já estão 42 meninas a começar a falar. Então é assim, meus amores. A semana passada fizemos um direto com vendas de tecidos. Foi o máximo. Agradeço às meninas todas que compraram. Pronto, correu muito bem, muito bem, muito bem. Só que houve aqui um petit problème. É assim, eu já falei muitas vezes com vocês em relação aos pagamentos. Eu trabalho sozinha. Isto é o meu ganha-pão. Agora estou eu e o meu marido, não é? Somos os dois aqui a trabalhar. Eu já vou dar mais boa tarde, está bem? E o que é que eu ia dizer? Assim, eu tenho pessoas que pedem, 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 vão acumulando e eu tenho que andar sempre atrás delas para me pagarem. Custa-me imenso. Vocês, se me conhecessem pessoalmente, sabiam perfeitamente que não faz parte da minha maneira de ser andar atrás das pessoas a pedir para me pagarem. Porque eu também não tenho isso como uma maneira de viver. Eu compro, pago, não fica a dever. E só uma vez, é que eu pedi a um fornecedor se podia pagar por duas vezes e mesmo assim eu paguei tudo numa só vez e ele ainda ralhou comigo.
mas eu entendo perfeitamente. Há pessoas que querem as coisas e que na altura não têm possibilidade de as pagar. Eu entendo isso perfeitamente. Entendo porque, assim, eu adoro costura e também acho que quem gosta não deve também cortar as pernas a essas pessoas. E então, por causa disso, eu queria fazer aqui um apelo, entre aspas. Assim, eu gostava que as meninas, ao comprarem os kits, os tecidos, fossem mais certinhas a pagar. Que, se não puderem, pá, telefone-me, não há problema nenhum, mas telefone-me, dê-me uma palavra vossa. Olha, Sónia, posso pagar só para a semana ou no dia tal? Não há problema nenhum, mas eu tenho pessoas que eu mando as mensagens. Olha, a pessoa que me comprou mais tecidos a semana passada, eu tenho aqui o pacote dela e ela ainda não me respondeu à mensagem do pagamento. Olha, tenho que parar, vou parar tudo, porque está aqui a minha prima, Micaela, da Tailândia. Olá, meu amor! Beijinhos, Mica! Olha, muitos parabéns, tu fizeste anos esta semana. Eu pus lá no nosso grupo da família que tu fazias anos, mas sabes, falta sempre aquele beijinho repenicado, não é? De saudades, tá? Um beijinho grande para ti, meu amor. Eu já vou começar a chorar. Esta semana também teve cá o João, também veio do Canadá, também foi assim a loucura. Opa, sério. Beijinho grande para vocês todos, tá? Desculpem, mas isto é muita emoção. Isto é muita emoção. Eu tenho imensos primos, imensos, e já começa a estar um em cada lado e depois são sempre primos do coração, não é? Tenho um primo que tá na Irlanda. Tenho a Micaela que está na Tailândia, o João e a Diana estão no Canadá. Isto acaba de estar um em cada lado, mas a gente amamos-nos todos uns aos outros. Desculpem lá este bocadinho de desabafo, mas teve que ser. Pronto, então eu vou retomar o que eu estava a dizer. Isto são lágrimas de alegria, tá? Vou retomar o que eu estava a dizer. Vamos ter um piquenique, vamos, meu amor. Olha, o João agora está. Ele agora foi aos Açores com a tia, mas estamos a combinar aqui um piquenique, no dia 15, acho eu, porque ele no dia a seguir vai embora. Mas estamos a combinar o piquenique. E quando tu vieres cá, temos de fazer o mesmo, está bem, querida? Pronto, então vou retomar o que eu estava a dizer em relação aos kits e aos pagamentos. É assim, eu sou uma pessoa bastante flexível nesse aspecto, tenho de deixar todas as clientes à vontade, mas eu vou-vos ser sincera, se eu vos disser que eu tenho ali mais de 1.000 euros em material à espera para pagar, eu não estou a mentir. Eu até vos posso mostrar ali no chão, ali daquele lado, o que está ali são só pacotes feitos à espera que as pessoas paguem. Também tenho aquelas pessoas que pagam e pedem para eu reservar para juntar mais coisas, para depois ir tudo num só pacote, para não pagarem tantos cortes. Assim, eu entendo perfeitamente que há pessoas que têm mais dificuldades e querem à mesma ficar com as coisas. Eu não me importo de todo, mas eu acho que não custa nada terem uma palavra comigo, ou uma mensagem, ou um telefonema, dizer: Sónia, olha, eu posso pagar só no dia tal, ou importas? Eu não tenho problemas com isso, desde que haja uma palavra, está bem? Pronto, então é assim, à custa destas coisas, eu acho que vou ter que me impor um bocadinho, não é? Embora seja flexível na mesma, mas eu acho que vou começar a partir deste mês de novembro, de outubro, né, que vai entrar agora. Vamos fazer assim, os kits, vocês pedem os kits, tudo normal e pagam. Vocês sabem que eu só envio no fim que está pago. Não é? Mas quando for aqueles diretos que eu faço de venda de materiais, eu faço aos sábados, não é? Ao domingo eu descanso, também tenho direito. E à segunda-feira vocês não estão a ver a azáfama que é aqui no ateliê, de separar tudo. Assim que eu mandar as mensagens para as clientes a dizer: olha, o seu pedido direto dá o valor X, eu dou pelo menos 48 horas para vocês pagarem. Imaginem que eu mando a mensagem na segunda-feira. Vocês têm até quarta-feira para pagar. Vão por ser até o final do dia. E pá, se vocês não conseguirem, na boa, não há stress. Mas digam-me, percebem? Telefonem-me, mandem mensagem. Eu, nesse aspecto, eu sou muito, muito flexível com isso, está bem? Pronto, então é assim. O que eu vou dizer em relação ao que eu tenho aqui que não está pago, eu sábado que vem vou fazer outro direto, assim, mega, com tecidos e materiais. Eu tenho aí fechos, tenho mais coisas. Sábado
Sábado que vem vai ser. Agora vou fazer dois sábados seguidos com kits de tecidos e alguns materiais. Por isso, se até sexta-feira isto não tiver pago, eles voltam todos para ser vendidos novamente, tá? E não digam que eu estou a ser má, porque não estou, porque eu já falei com vários colegas da mesma área, têm lojas, outros fazem vendas online e eles são muito mais radicais. Eles, por exemplo, os tecidos só cortam no fim da pessoa pagar. Percebem? Prontos. E não é esse o meu. Não é isso que eu quero fazer. Eu também não quero ser tão radical. Nesse aspecto eu sou um bocado de coração mole. Mas eu acho que temos de ter aqui um bocadinho de limites. Porque foi o que eu disse. Eu ofereço-vos as aulas. Vocês, quem quiser, só compra o molde, porque podem ter imensos tecidos em casa. E o molde são 5€, também não é nada. Mas é só para. O quê? Não dá. Ah, hoje não vejo. Tá. Mas é só para vocês terem isso em consideração. Se não for pedir muito, não é? Pronto. Basta mandarem uma mensagem. Ontem tive uma senhora que me telefonou. E para o Sónia, esqueci-me. Eu não há stress. Às vezes também é o meu MBWay que não está a funcionar. Mas se o meu MBWay não funcionar, vocês dizem-me: Sónia, quero pagar por MBWay. Ele não está a funcionar. E eu mando-vos. Porque nós temos uma aplicação que dá para mandar para vocês um pedido para o vosso MBWay. Percebem? É dizer, vocês depois clicam lá no link daquele pedido, ele vai direto ao vosso MBWay e dá para fazer o pagamento. Percebem? Mas eu depois, mesmo na mensagem, vou falar convosco, também vos explico. Mas eu espero que vocês não me interpretem mal, porque está-me a custar também dizer isto, não me interpretem mal. Eu estou a dizer isto mesmo no sentido das contas andarem mais certinhas, percebe? Porque eu tento ter sempre materiais novos, ideias novas, fazer kits acessíveis. Por exemplo, este kit, se fosse noutra altura, eu não vendia por menos de 20€, 20, 22,5€. Eu estou-vos a fazer 18€, percebem? Porque eu sei que anda tudo a apertar os cordões à carteira, andamos todos. Mas eu acho que se formos todos, se trabalharmos todos em corrente, naquele, olha, eu não posso, mas vou-lhe pedir para pagar no dia tal. E eu digo assim, pá, tudo bem, em vez de eu fazer um kit de 25, vou fazer um de 20, que o pessoal também está com um pouco. Estão a entender? Se trabalharmos assim todos em conjunto, isto flui muito bem, não há problema nenhum. Por isso é assim, a partir de hoje eu vou começar a fazer, a partir do próximo mês de outubro, eu vou começar a fazer isto, está bem? Não quero que levem a mal, por amor de Deus. Mas eu acho que é o mínimo que eu posso pedir, porque eu sei que eu tive a telefonar para colegas, fiz 3, 4 telefonemas, não me lembro, para colegas que fazem o mesmo que eu. Umas dizem assim, assim que eu mando a conta, tem 24 horas para pagar. Outras dizem, só corto quando pagarem. Pá, entre outras coisas, outras dizem, eu não guardo nada para ninguém. Se queres, tens que pagar. Eu tenho aqui coisas guardadas há imenso tempo. Percebem? Prontos. Por isso, não levem mesmo a mal. Isto é um desabafo, mas eu acho que temos que ir acertando um bocado as coisas, tá? Eu espero que vocês não levem a mal e assim, porque eu também não quero. Eu sei que há pessoas que compram, pedem o kit e fazem no mesmo instante o pagamento, ou as pedem hoje e amanhã de manhã fazem. Eu não tenho nada a apontar a isso, nem às pessoas que não têm capacidade de pagar logo. Eu só quero é que me informem, percebem? Porque eu depois não sei, eu escrevo tudo nos pacotinhos. Olha, avisei a pessoa neste dia. A pessoa avisou que só pode pagar naquele dia. Ou enviar à cliente só quando ela pedir. Pronto, eu tenho isso tudo escrito em cada pacotinho para cada cliente. Só que, assim, eu vou-vos ser sincera, até sexta-feira da semana que vem. Tudo o que eu tenho aqui, eu tenho ali kits, tenho réguas, tenho tecidos, tenho ali imensas coisas. Se isto não for pago, tudo, até sexta-feira, eu no sábado vou pôr isto tudo à venda outra vez, tá? E não digam que eu estou a ser má, porque não estou. Então vá, agora vou mandar beijinhos, porque estão aqui no meu telefone, eu estou a ver 91 pessoas. Desculpem este desabafo, lá vou mandar beijinhos para vocês todas. Assim, eu vou ver aqui no computador, que assim é mais fácil para ver quem é que está a mandar beijinhos. Que eu já não mando beijinhos aqui desde que a minha prima entrou. Pronto. Então é assim. Mais beijinhos para a Natália Correia, Carbina Tomás, Carmo Filipe, Lourdes Pereira, Maria Araújo, Graça Barateiro. Já não tenho kits, Graça Barateiro. Não tenho. Deixa eu pôr aqui isto mais ao pé de mim. Teresa Amaral, boa tarde.
Alexandra Nunes, Fernanda Sampaio, Alice Rodrigues, Nazaré Frangão, Conceição Moraes Sonzinha, está muito calor para estar. Pronto, e a Marina Lopes está a dizer que concorda, se tiver um mega, esse mega pacote alguma coisa da moda e que a senhora não quiser. Pronto, eu não sei, é assim, como eu digo, até sexta-feira vou ver se pagam. Se não pagarem, eu vou voltar a pôr tudo à venda, tá? Ora, mais coisas aqui. Sónia Apolinário, boa tarde. Oh, Teresa Amaral, é assim, o kit desta carteira era de 18 € mas eu já não tenho kits, está bem, querida? Já esgotaram todos. Mas é assim, agora eu vou fazer dois sábados. Eu já explico, esperem lá, só mandar mais beijinhos. Um beijinho para a Rosária Ramalho. Fátima Freitas, um beijinho. Ana Marçal diz que acha pronto. Acho muito justo e cortar só depois de pago, é isso. Milu Malhou, concorda? Não está a ser mau, eu é que acho que as pessoas não têm consciência que é o seu ganha-pão e você o que partilha com a gente. Então, oh, está bem, mas não me custa nada partilhar a minha dita sabedoria com vocês, mas acho que tem que haver aqui uma justiça, né? Uma coisa justa entre ambas as partes, a minha e a vossa. Pronto, este kit já não tenho. Anabela Valadas, pois é, já há muito tempo que não aparece. Anabela, boa tarde. Diolinda Maria Alves, Elizabeth Barradas, Isabel Ribeiro, já não tem kit. O molde já está à venda na nossa página, no site. Já está lá o molde à venda. Elcinha Santos, boa tarde. Ana Gomes Matos, boa tarde. Ruth Simões, boa tarde. Ana Cruz, boa tarde. Pois, é isso, Sandra, falei barquinho, tem razão. Pronto, eu acho que já disse a quase todas, se não disse, não levem a mal, porque vocês são tantas e maravilhosas, e acho que não disse a todas, mas um beijinho para todas vocês, tá? Pronto, então, essa parte está dita. Então é assim, eu estive a ver a minha agenda, e eu no dia 28 de outubro vou à Mina dos Tecidos, e ainda há duas vagas na Menina dos Tecidos, para fazer aquela mala com o memé em cima. Aquela que é em fazenda. Pronto, está na página, está aqui na minha página e está na página da Menina dos Tecidos. Pronto, eu vou lá dar esse workshop dia 28. Há duas vagas, tá? Nós abrimos 15 vagas, só há duas. Por isso, quem estiver interessado, ligue para a loja, não é para mim, é para a loja, tá? Pronto, outra coisa que eu queria dizer. Para não estar aqui a saltar uma semana e outra, então vamos fazer assim. Hoje eu vou dar aula, sábado que vem e o outro, ou seja, os dois próximos sábados, vai ser venda de kits tecidos. Mas tipo assim, a loucura, como a semana passada, tá? Todos assim dentro do mesmo preço, vai ser venda de kits tecidos. Certo? Concordam? Ah, pá, anda aqui uma mosca chata. Concordam no que eu estou a dizer? E depois, no outro sábado a seguir. Estou, Anabela, estou. No outro sábado a seguir, faço uma aula, que é uma mala, que eu vou fazê-la esta semana. Vai ser uma mala, toda aos retalhos, para vocês aprenderem a fazer aquilo que eu chamo o patchwork sem regra. Prontos. Aquela mala que eu vos mostrei, que eu fiz para mim, cheia de retalhinhos, há pessoas que não sabem fazer aquele tipo de trabalho. Então eu vou fazer uma desse género, tá? Vou usar bombazine, porque estamos a chegar. Embora esteja este calor, mas estamos a chegar à parte mais, a entrar no tempo mais frio e vamos utilizar já, começar a utilizar já outro tipo de materiais. Pronto, então a mala fica, eu posso ver aqui no calendário para a gente se organizar. Então é assim. Ai, pá, agora são duas moscas, que horror, eu odeio moscas! Ah, então é assim. Para a semana, que é dia 2. Ah, não é nada. Ah, Sónia, estás toda pirada da cabeça, credo. Oh God, para a semana é dia 7. Ou seja, dia 7 e dia 14. Dia 7 e dia 14 vai ser direto só de tecidos e materiais. Eu tenho fechos. Tenho. Assim, tenho ali uma carrada que ainda nem pus preço àquilo. Tenho os fechos desta bolsa também para venda.
Pronto, tem um monte de coisas. Ou seja, para a semana e na outra, que é dia 7 e dia 14, vamos fazer direto de tecidos e materiais. Fazer kits de tecidos, como fiz a semana passada, vai ser tipo assim a loucura. Depois, no dia 21, vamos fazer uma mala, tá? Eu quero ver se não vou puxar muito ali o preço, se andar ali no máximo até aos 25€. Também leva muito mais tecido, mas vocês também entendem, né? Pronto, dia 21 fazemos então a aula da mala e no dia 28 todo workshop na menina dos tecidos. Pode ser assim? Concordam todas, carinho e corações, vá. Ai, meu pai... Chamada de voz recebida de foto... Desculpem lá, meu pai estava-me a telefonar. Ele está aqui à minha frente em casa, eu podia vir aqui. Ele não vem. Só beber aqui um bocadinho de água. Olha, tenho que vos mostrar a minha garrafa nova que a minha Silvia fez. Olhem lá, para eu beber o dia inteiro. Isto só tem 2 litros. E ela, o que é que ela fez? Personalizou. Olha o que é que ela escreveu aqui. Cocareca. Não é tão fixe? Isto é para eu beber alga, chá, que eu gosto muito de chá. E então fica aqui da minha garrafa. Uma garrafona grande. E diz cocareca. Espera. Pronto. Então, o molde desta carteira já está à venda. Está no nosso site, que é www.cocarecos.pt. Vocês podem fazer direto o pagamento e fazem logo o download do molde, tá? Pronto, já está a ver. Os moldes são todos a 5€, tá? Então vá, mais beijinhos para a Lucinda Ferro, para a Paula Rodrigues, para a Lídia Vidal, tens que vir ter comigo, ó Lídia, para a Teresa Amaral e para a Carla Feliciano. E vamos começar a costurar, senão nunca mais sai daqui a dar recados. E depois vocês daqui a pouco vão-se todos embora. Pronto, então é assim. Esta bolsa... vocês podem encontrar este fecho, que é assim, que é um fecho de cartonagem. Podem encontrar vários moldes na internet que há, que geralmente é assim uma frente inteira, que vem até este lado, né? Assim, uma frente que dá a volta e duas laterais. Eu decidi fazer isto ao contrário, fazer uma peça só, uma peça para ser painel principal. E depois dali a gente brincar um bocado com os tecidos. Então, a peça é esta. Este molde já tem a tal frente e as laterais incluídas. Pronto, tentei desenhar assim uma coisa, juntar tudo. Porque eu sei que às vezes para vocês costurarem aqueles redondos, né, aquela lateral encaixar ali, podia dificultar muito o vosso trabalho. E até eu decidi fazer assim uma coisa mais de chanã, fica de chanã a mesma, mas... seja mais fácil de executar. Boa tarde, Hilda Irmengildo. Um beijinho para si, está bem, querida? Pronto, então é assim. Eu desenhei este molde. Então é assim. A carteira é composta por 4 vezes este molde. Que é o painel principal. E o que é que eu decidi fazer? Neste aqui da frente, vamos fazer aquela construção da janelinha da casa. E no de trás, vocês receberam 3 pedacinhos de tecido. Prontos, eles só estão cortados em retângulo. Vamos uni-los todos, vamos cortar um molde depois de unidos e depois vamos trabalhando a partir daí. Eu decidi fazer assim porque vocês podem querer alterar a ordem deles, então levam assim os tecidos assim cortadinhos e é só unirem, depois ponham um molde em cima e cortam. E a falar no molde, eu tenho que saber onde é que anda o meu molde, que eu vou precisar dele. Já não sei dele, já não sei de nada, por isso... faz mal. Ele também não fechou. Pronto, por este. Pronto. Olá, Andreia Janeiro. Ana Cruz, pode me mandar uma mensagem privada, se faz favor. A falar nas réguas. Desculpem lá. É assim, já recebi mais réguas. Já há mais réguas, novamente. Já tirámos todas as que estavam guardadas. Já tenho pessoas ali com kits de tecidos e réguas e tudo. Está tudo guardado. Ainda tenho réguas para vender, tá? E hoje vamos utilizar a régua. Hoje vamos utilizar a régua para fazer estes dois bordados que a carteira tem, tá? Pronto, eu vou-vos ensinar já 2 bordados. Depois, assim que eu tiver um tempinho, eu gravo um vídeo. Não vai ser assim online, o mais fácil é eu gravar um vídeo, que é mais fácil depois para vocês verem. Eu gravo um vídeo onde ensino vocês a utilizarem vários pontos, a fazerem outras coisas aqui com os pontos, tá bem?
Pronto, a régua é 12,5€, mais os 4,20€ de portes, tá? Prontos. Ana Cruz, mesmo que se quiser, pode ir ao site, também pode comprar a régua através do site, tá? Não há problema nenhum. Pode ir diretamente ao nosso site, pode comprar a régua, o molde, prontos. Sim, eu tenho um molde à venda e o fecho também. O fecho é de 2,60€. Tá? Ele devia ser mais caro, porque eu enganei-me a fazer o preço. Mas pronto, é 2,60€ e está feito, tá? Pronto, é um fecho de 12,5 cm, acho eu. Ó, fofinhas, façam assim. Eu agora não vou estar a apontar nomes, tá? Mandem sempre uma mensagem para o Cocarecos. Que eu vou responder. Hoje já não respondo, porque eu assim que sair daqui vou às bolas de Berlim hoje, de certeza. Porque eu não fui a semana passada e vou esta semana às bolas de Berlim com a minha Mafalda, que ela ficou triste, queria que eu fosse agora jogar às escondidas com ela. Eu disse-lhe a ela, mamãe, vais despachar, que é para depois irmos às bolas de Berlim. Por isso, é assim, eu na segunda-feira respondo a toda a gente, está bem? Sim, senhora Maria Araújo! Beijinhos no coração! Pois sou muito gulosa. Ai, sou. Olha, eu vou ao ateliê do doce, que é ali para os lados, tal que passa. E aquilo é assim a loucura. E agora eles têm bola de berlim, com doce de maçã e canela. Vamos experimentar. Depois eu digo. Até faço um vídeo lá a lambuzar-me toda. Então vá, vamos começar aqui a nossa aula, porque já falei, ainda não fiz nada. Prontos. Então, vamos começar. A primeira coisa que eu vou fazer é juntar, então, os três retalhinhos, tá? Estes três retalhinhos, vocês juntem de acordo com a ordem que vocês quiserem. Vamos cozê-los um ao outro, ao valor do calcador, tá? Então, vou ligar aqui a minha máquina. Vou só baixar um bocadinho o telefone. Pois é, bolas de Berlim é muito bom. É sim, senhoras. Vocês gostam, gostam? Pronto, eu vou ao ateliê do doce. Nem que eu chegue lá à hora de fechar, mas hoje vou lá. Pronto. E então já apliquei. Vamos costurar os três retalhinhos, está bem? Ai, querida, Ana Bela, isso não se diz. Isso não se diz. Que eu acabei de almoçar e ainda há pouco. Ainda estou assim meio cheia do almoço. Pronto, então, vamos lá costurar ao valor do calcador. Rematem bem no início, tá? É da Maceira. Oh, Teresa, então olha, é aqui pertinho de nós, não é? Também pode lá ir comer assim umas bolas de Berlim, que são bem da boas. Mas olha, quem não quiser ir tão longe, as meninas aqui da zona, se não quiserem ir tão longe, ali em Leiria, no edifício da moagem, há lá uma pastelaria que é o Mimo Doce, que é de uma amiga minha. Que é assim uma coisa, ela também é louca nas bolas de Berlim. Ela também tem bolas de Berlim, a Lizinha, ela também tem, são espetaculares as dela. E a Mimo Doce também tem fábrica, acho que é em Monte Redondo. Tá? Pronto. Então o que é que eu fiz? Já costurei aqui os três. Agora vou passar a ferro aqui para abrir as costuras, que eu hoje tenho o Zé Manel de serviço. Tá? Vamos abrir as costuras. Zé Manel, liga-te. Olha, eu queria saber o vosso feedback em relação àquele tecido que se chama bombazina. Porque eu tenho uns tecidos que eu vou mandar imprimir, muito giros. E acho que eles vão trabalhar muito bem com as bombazinas.
para fazer mais aquele projeto mais de inverno. Pronto. E eu acho que eles vão casar muito bem com bombazinhos. Vocês gostam de trabalhar com bombazinhos? Por exemplo, isto aqui é uma bombazinha, só que esta aqui é fininha. E há aquela mais grossa, que eu posso vos mostrar que eu tenho aqui. Estão a ver? Aí esta assim, tem a risca mais grossa. Olha, eu estou a usar esta fininha, vão ver, há estas duas. E eu estou para comprar umas bombazinhas. E se calhar vou usar as grossas, que acho que elas ficam giras. O que é que vocês acham? Gostam mais das grossinhas ou das finas? Não faz nada mal aos diabetes. Que a gente não deixa. A gente não deixa. Olha, Elizabeth Mendes diz que é de Monte Redondo. E aí, não há, Elizabeth? Pois é. Digam-me lá o que é que vocês acham em relação às pombazinhas que eu estou para comprar. E há cores muito bonitas. Eu estou numa de comprar aquele amarelo mostarda, que é lindo. Talvez um castanho chocolate e um azul escuro. Pronto. Então, tenho assim o painel e agora vou pôr aqui o molde em cima e vou cortar este painel que eu fiz pelo... Vou cortar o molde. Como eu não sei onde é que está o meu molde, que ele deve estar para aí, pronto, se calhar já o arrumei. Então eu aproveito e vou pôr aqui este em cima e corto por este. Pronto. Então agora, as meninas que têm os moldinhos, né? Botam aqui o moldinho em cima, desenham e é só cortar pelo risquito, tá? Pronto, eu preferi fazer assim do que estar-vos a mandar a peça já cortada. Porque depois às vezes, porque vocês podem... Há pessoas que fazem as costuras mais estreitas, outras mais... As mais grossas são mais difíceis de trabalhar. Pronto, é assim. Eu acho que as mais grossas dão mais aquele efeito de quentinho, sabem? Mas eu acho que vocês vão gostar daquilo que eu quero fazer. Que eu estou a ficar assim, caralho, mosca. Estou a ficar assim um bocado entusiasmada com uma ideia que eu tive. Sabem aquelas ideias tipo pipoca que rebenta assim de vez em quando e a gente tem que correr atrás dela para agarrar? Pronto, eu até tive assim uma ideia muito gira. E acho que vai funcionar muito bem com os tecidos que eu quero mandar imprimir. São só 4 tecidos que eu vou mandar imprimir. Mas com a bombazinha que ele vai trabalhar muito bem. Então, estão a ver? Eu marquei aqui o moldinho. E agora vou cortar o moldinho. Tá? Pronto, eu enviei assim o kit porque é mais fácil... Pode haver pessoas que façam... Ai, pai, estou a tremer muito, credo. Parece um tremor de terra. Há pessoas que gostam mais, têm a costura mais larga, outras mais estreita. Se eu daqui a pouco vou virar assassina. Ficando aqui uma mosca, eu vou virar assassina, de certeza. Vou matar esta mosca. Oh, God. Vamos cortar aqui o excedente. Assim e assim. Ok. Já está cortado. Tem que pôr aqui um balde liso. Aqui ao pé de mim. Pronto. Então, já tenho cortado. Não tenho mais kits destes, não. Já esgotei. Por acaso não coloquei no site, mas já esgotei os kits. Então agora o que é que vamos fazer? Vamos, este kit, ele trabalha assim, neste sentido, tá? Esta parte é para cima, tem estes cortes mais pequeninos, tá? E então agora vamos pôr frente a frente um com o outro, tá? Estes dois. E vamos costurar aqui em baixo, um ao outro. Aqui ao valor do calcador, tá? Esta parte aqui de baixo. Certo? Vocês estão a perceber? Ai, mosca! Se eu te apanho! Ok.
Ai, o meu braço está muito melhor. Tá. Assim, esta semana eu acho que apanhei tipo um escaldão, um mini escaldão aqui na cicatriz. E depois no dia a seguir estava-me a doer. Mas era mesmo aquela dor de escaldão. Pronto. Ele agora tem aqui pomada, que eu coloquei aqui uma pomada que eu comprei na farmácia, que é mesmo para as cicatrizes. E tem proteção solar. Pronto. Mas a sutura está boa, está. Está saradinho. Assim, é uma facada grande, mas está saradinho. Tá. Pronto. Então, já uni estas duas. Tá? Estão unidas. Agora vou abrir esta costura aqui do fundo. Vou passar a ferro também e vou pôr o estabilizador. Certo? Ah, liga-te lá. Estou a ir bem? Estão todas a perceber? Se eu mato esta mosca, eu faço aqui uma raiva. Pronto. Então, estão a ver? Já abri aqui a costurinha do fundo. Tá? Se eu não faço mais que kits, é assim, eu já tenho os kits todos feitos, todos embalados, já está tudo. Mas é assim, se houver alguém que não pague, não é? Porque ainda tenho aí uns pendentes, eu no próximo sábado já aviso. Porque o sábado, se até sábado que vem os pendentes que eu vos falei há pouco não pagarem, eu tenho aí kits que vão entrar para venda, está bem? Pois é, estarem atentas. Olhem que sábado vai ser outra vez a loucura, tá? Vocês metam-se em sítios que tenham boa rede, que é para. Vou fazer outra vez direto de tecidos. Vai ser assim a loucura, tá? Vai haver um bocadinho de tudo. Pronto, então já coloquei aqui no estabilizador. Vou cozer em toda a volta à beirinha, tá? Aqui podemos abrir assim o ponto no máximo, porque isto é só uma costura de fixação, não é? Não é uma costura definitiva. Ó Marina, é assim, é como eu lhe disse, eu geralmente tenho uma média de 50 a 60 kits, às vezes tenho mais. Mas assim que eles esgotam, eu não faço mais. Porque senão eu ainda não vou fazer kits da primeira aula, percebe? Mas é como eu lhe estou a dizer, eu tenho ali muitos kits que eu até sexta-feira, se não forem pagos, tanto os desta aula como de outras aulas, tá? Se eles não forem pagos até sexta-feira, como eu falei há pouco, eu vou colocá-los à venda. É estar atenta, tá? Elsa Franco, boa tarde, um beijinho. Porque isto, assim, é como eu digo, às vezes, no outro dia quando foi dos tecidos, eu andava ali a ver os tecidos que tinha para fazer os kits e também encontrei lá um kit. Nem sabia que tinha ali aquele kit. E eu acho que tenho ali um kit guardado de uma aula que é um feixinho redondo. Acho que tem. De um feixe da avó redondo. Acho que tenho ali um kit que não foi vendido. E eu pulo ali de lado e não sei. Eu acho que ele está ali numa gaveta. Mas qualquer das maneiras, eu no próximo sábado vamos fazer isso, tá? É isso, estejam atentas, tá? Porque às 3 horas eu começo direto, faço como a semana passada, tá? E vou pôr, fazer também outra vez números nos saquinhos dos tecidos, mostro o saco, digo a medida que os tecidos têm. Agora eu quero saber uma coisa, já agora. As meninas que já receberam os sacos com os tecidos, o que é que acharam?
Quero o vosso feedback. Acham que os tamanhos eram bons em relação ao preço, a qualidade dos... A qualidade eu sei que é boa, não é? Mas eu quero que me deem o vosso feedback, para quem já recebeu os tecidos que recebeu no, que eu nos kits. Olá, Celeste, Silva, boa tarde. Olha, o que eu estou a fazer hoje é esta bolsinha, tá? Esta aqui, tá? Com este fecho de cartonagem. Aqui eu pus este forro, mas nas vossas vai outro, porque eu aquele já não tenho mais. Ok, ainda bem. Eu queria, saber, não é? Porque assim, já foram muitos kits, já foram muitos tecidos. E eu queria saber, as meninas que já receberam, o vosso feedback. Se acham que os tecidos eram bonitos, se a qualidade fazia jus ao preço também. Porque eu acho que eu vendi muito barato. Mas quero que me digam isso. Então é assim, já costurei. Estão a ver? Agora vou cortar o estente. Pronto, ainda vai. Porque assim, depois eu também, eu estive a fazer conjugações, percebem? Porque há muitas pessoas que têm essa dificuldade a fazer conjugações de tecidos. Olha, a Sandra também diz que eram bonitos, muito bem. Eu acho que funciona bem assim. Porque há pessoas que têm essa dificuldade a conjugar tecidos e se eles forem assim já conjugadinhos... Meio caminho andado. Olha. Cortar aqui o estente. Rentinho ao tecido, tá? É sempre às 3 horas, o direto. Sim. É sempre ao sábado às 3 horas. Agora, os próximos dois sábados, eu vou fazer direto de materiais e tecidos, tá? Para quem quiser. E depois também assim, como estamos a... No entretanto, estamos no Natal e a gente quase não se percebe. Assim que acaba o verão, ficamos logo naquela até o Natal. E as meninas que fazem feiras, as meninas que querem fazer miminhos para oferecer... Eu acho que nesse aspecto os tecidos estavam bastante em conta, porque não eram tecidos grandes, eram pedaços pequeninos que vocês podiam conjugar. Ok, então já cortei isto. Agora vou fazer aqui dois pespontos aqui em baixo. Um nesta costura de baixo e outro na de cima, tá? Eu vou chegar mais perto para vocês depois verem. Estabilizador. Sim, estou a usar o foam. Ai, a minha Carla Feliciano está a ser a minha secretária, Carla. Este pesponto aqui em baixo, podem fazer assim com o ponto a 3,5. Mais uma vez, à medida que vocês forem costurando, vão cortando as pontas das vossas linhas, que é para o vosso trabalho estar sempre limpinho, percebem? Estão a ver? Fiz aqui um pesponto e ali outro, tá? Agora, vamos então ao bordado, tá? Eu até vou acender aqui a luz, que acho que está assim um bocado escuro. Assim vocês veem melhor com a luz. Está melhor, não está? Obrigada, Carla. Ora bem. Então, vamos buscar uma agulha com bico. Eu mando nos kits. Eu acho que não me esqueci, não é? Mas se houver algum que eu me tenha esquecido de mandar um bocado de linha, não é nem mal, tá? Pronto, esqueci. Eu mando um bocado de linha. Eu queria um verde seco, mas só arranjei este verde seco que é matizado. Mas também não foi por causa disso que o bordado ficou feio. Pronto, então vamos tirar assim um bocado de linha. Uma linha de preguiçosa. Para fazermos o nosso bordado.
e vamos fazer o bordado aqui entre as duas costuras. Pronto, se vocês aprenderem este bordado, vocês percebem logo como é que a régua funciona, tá? Então, vou aqui tirar uma linha gigante, vou dar um nó na ponta, tá? E agora vou buscar aqui a minha régua, aqui a réguazinha, pronto. E vou fazer os mesmos pontos que eu fiz ali. Então, vou fazer este ponto que está aqui, para as meninas que têm a régua, é 1, 2, 3, no terceiro quadrado, é o mais baixinho, é este aqui, mais pequenino, porque está igual, maior. Pronto, assim, estes dois tamanhos, vocês podem fazer os mais baixinhos para as carteiras e os maiores para as malas. E depois é assim, dentro, por exemplo, há pessoas que já me disseram, mas, por exemplo, olhem aqui neste coração. Deste ponto a este, está aqui um bocado grande fio, mas eu fiz de propósito, porque nós dentro daquele fio podemos pôr miçangas, perlas, só para dar ali um dechanã, percebem? Isso é que vocês ainda não chegaram lá, mas fica muito giro. Mesmo nestes maiores, nestes aqui, que são grandes, estão a ver, são mais altos. Dá para a gente, dentro deste fio, pôr assim uma perlazinha, uma miçanga, ou não pormos nada também, não é? Mas acho que fica muito giro, porque dá-lhe ali outro chanã. Pronto, isto aqui é uma linha de crochê, que eu, no meu entendimento, é de fazer renda. Percebem? É uma linha de crochê. Se tivesse aqui o rolo, eu dizia-vos qual é o número, mas isto não faço ideia. Prontos, não sei. Mas é assim meio grossita, estão a ver? Pronto, é uma linha grossita de crochê, tá? Olá, Maria Rodrigues, boa tarde. Pronto, se as ideias são para a gente ir partilhando. Então agora vamos fazer assim, vamos pegar na régua, tá? É capaz de ser isso, Maria Araújo, é capaz. Pronto. Vamos pegar na régua e vamos marcar o ponto. Então, o que é que vamos fazer? Deixa-me ver se eu arranjo aqui um bocado de tecido para vos poder explicar. Aqui este. Não sei se não conseguem ver. Então, vamos fazer assim. Vamos fazer este ponto aqui, este. A contar de cima, quem tem a régua, a contar de cima. 1, 2, 3. Então, vamos pôr a nossa costura dos tecidos, vai andar aqui assim no meio, aqui assim ao alto. Entre os furinhos, estão a ver? Vocês acham mais ou menos o meio entre os furinhos e é onde fica a costura. E depois vamos marcar os furinhos, só com uma caneta, fazer lá um pontinho, tá? Então eu vou fazer assim, eu vou colocar, ora, isto aqui, que é este. E vou, porque como ela é transparente, dá para a gente ver o tecido que está em baixo. E vou pôr... Acho que esta caneta já tem pouca tinta ou nenhuma, não é? Exato. Acho que ela não tem muita tinta. Vamos ver, se ela não tiver muita tinta, tenho que ir buscar outra. Então, vamos marcar assim os pontinhos com uma caneta. E depois, quando acabarem este bocadinho, é só irem ajustando e marcar até ao fim. Percebem? Ora. Beijinho, Manuela Natália. Arlete! Boa tarde, fofinha. Olha para o teu doce de tomate. Amiga. Bem, podem dizer que eu sou gulosa. Aquilo não é para comer com pão, aquilo é para comer à colher. Oh, caneta, tu já deste o que tinha a dar. Pronto, então é assim, vocês vão marcando assim os furinhos todos. Pronto, eu agora vou ajustar ali. Este ali, ok. E vou marcar mais. É só vocês irem ajustando e continuando a fazer a mesma marcação. Ora, ali não está certo aquele... É este aqui. Ok, então é este. Isto não é difícil, é só fazermos a marcação dos furinhos, que é para depois fazermos a costura. A
Acho que já fiz, já marquei aqui um que não era. Tem que ver. Ah, está ali. Faltou-me ali um pontinho. Isto é só marcar os pontos, não é difícil. E depois é fazer a costura seguindo os riscos, tá? Seguindo os risquinhos, é fazerem a costura e fazer o ponto até ao final. Ora, aquele... Ai, mosca chata, credo, que horror. Oh, então, eu já fiz aqui a minha marcação, estão a ver aqui estas pintinhas todas, tá? Julianete, está à espera de... Já pediu a régua, foi? Eu não sei se já lhe enviei. Não sei. Deixa-me só ver se eu já lhe enviei. Já deve ter enviado, já não está aqui, já deve ter enviado. Prontos. Então agora vamos buscar a nossa linha com a nossa agulha e vamos pôr aqui no primeiro ponto. Ela vai assim, os pontinhos é para marcar onde sai a linha, tá? Ah, pediu-me e não havia, mas já voltou a pedir outra vez e já fez o pagamento dela. Que eu recebi esta semana mais réguas. Então é assim. Eu só vos consigo explicar este ponto. Então ele vai sair aqui na primeira, no primeiro buraquinho e vai para o segundo buraquinho deste lado, tá? Para o segundo deste lado. Ai, Carla Feliciano, vou-te contratar para vir para o pé de mim. Até já estou a tratar por tu. Pronto. Depois dele ir para aquele ponto, estão a ver? Ou seja, veio deste primeiro aqui de baixo para o segundo deste lado. Deste segundo vai para o outro abaixo, no mesmo sentido, está bem? Pronto. Ou seja, ele agora vai para o outro abaixo. Aqui. E assim, vocês não puxem muito a linha, porque ele depois pode franzir os vossos tecidos, tá? Vão ver? Foi ali para o outro abaixo. E agora, este vai para o segundo do outro lado. Isto é sempre assim. Ele vai para o segundo e depois vem para o outro abaixo. Depois deste baixo, vai para o segundo do outro lado e vem por baixo para este abaixo. Tá? Olha, mas podes vir, Carla! E assim, vocês podem... Não venham todas ao mesmo tempo, não cabem aqui todas, não é? Mas quem quiser vir ter comigo ao sábado, está à vontade. Ó, então, bora lá. Perceberam aqui a cena do ponto? Pronto, este agora vai para o segundo do outro lado. Ai, meu Deus, esta agulha vai moer os dedos. Eu com agulhas tão boas lá em casa... Ainda não as trouxe para aqui. E agora vai para o outro, desce um ponto, não é? Vai descer um pontinho. Júlia, a Júlia, diga-me se já fez o pagamento da régua. Prontos. Pois, um dedal ajudava, mas eu sou anti-dedal, porque com estas unhas não dá para pôr dedais. Não faz mal, eu não me chatei. Ó, Júlia, eu não sei se já pagou a régua, porque eu tenho muitas pessoas a pedirem a régua. Mas eu tenho réguas para entrega imediata, está bem? Pronto. Mande-me uma mensagem que eu consigo dizer. Assim, eu também posso ir ver ali aos registros, eu não sei se já lhe enviei alguma régua. Que eu tenho aqui para lhe enviar, agora não tenho nada. Ou já lhe enviei, porque não sei se a Júlia já comprou ou não. Ou já lhe enviei e deve estar para receber. Ou então ainda não enviei e ainda não fez o pedido. Pronto. Ou seja, a mesma coisa, estão a ver? Eu vou pôr aqui assim mais perto para ver se vocês conseguem perceber. Ou seja, vem de baixo.
Vai para cima, depois desce por trás para o de baixo e vai para o outro lado para o de cima. Desce para baixo de trás e vem para cima. Estão a perceber? É sempre assim, neste sentido. Não pedi na última encomenda que chegou ontem, mas na altura não havia. Ah, ok. Então, olha, eu vou guardar uma para si, está bem, Júlia? Olha, está aqui, elas estão aqui, vão assim empacotadinhas, tá? Eu até vou pôr já aqui o seu nome. Pronto, depois é só dizer que pagou, são 12,5€ mais 4,20€. Se quiser, eu guardo até o direto da semana que vem. Se depois comprar mais alguma coisa, eu envio tudo junto. Pronto, fica assim, olha, Júlia Neto. Pronto, fica aqui guardada, já tem aqui o seu nome, está bem? Pronto, fica assim para a Júlia, tá? Pronto. E então agora, este ponto é só fazer até acabar. Já vê se eu hoje sou assim um bocadinho rápida, porque depois temos que fazer do outro lado também, tá? Vamos lá ver se eu hoje tenho tempo de tirar. Estão a ver, já me enganei. Já me enganei. Já me enganei. Furei no sítio errado. Oh my God! Pronto, então é assim. Eu vou parar aqui 5 segundos para vos pôr as réguas, é isso? Carla Feliciano, estás a apontar as meninas que querem a régua? Ai meu Deus! Olha, eu vou escrever aqui num papel, senão não dá. Ai, nem que eu tenho um livro. Eu hoje ando com meio torcicolo. Tenho aqui um livro. Cheio de I's grandes, olhem lá, a minha Mafalda já aprendeu a letra I, então está a fazer a letra I. Não, eu aponto, deixa-te. Então deixem-me só ver. Então, a Julianete já pôs uma para ela, não foi? Julianete. Pronto. Então depois da Julianete, tem a Carla Machado. Carla Machado. Arlete. Arlete, vens cá buscar, claro. Né? Cantinho da Menita. Cantinho da Menita. Tenho que ver isto aqui melhor. Não conheço este Cantinho da Menita. Menita. Deixem cá ver. Ai pá, sai daqui. Eu vejo no computador que é mais fácil. Ai meu amor, coisa mais linda. Menita, beijigando. Ora. A Elsa Franco também quer uma régua. Oh pai, tenho que confirmar se algumas já pediram, porque eu já tive aí uma senhora que eu mandei duas vezes a régua. A Carmen... Também queres uma régua, Carmen? Vais fazer coisas para a tua bebê? Carmen Custódio. Pronto, eu não sei se mais alguém quer. Eu apontei aqui a Carla Machado, a Arlete, a Elsa Franco e a Carmen Custódio. Pronto, ficamos assim, tá? Pois é, muita gente. Eu não consigo bordar até ao fim. Nós temos que acabar isto. Eu sei, a minha menita da mortosa, coração. Nunca tinha falado contigo aqui pelo teu cantinho da menita. Percebes? Também tenho saudades tuas. E dos ovos moles, que já fui aí e não comi. É preciso ter vergonha, não é? Vou ter contigo, a mortosa, e não como ovos moles de aveiro. É preciso ser muito trenga. Né? Aí eu ponho pé de galo. Ouviram? A Diolinda está a dizer que isto é o ponto pé de galo. É bom galo. Galo no tacho. Pronto, então vê se eu me despacho aqui a bordar isto. Porque ainda tenho aqui a outra bainha para fazer. Ah! Olha, Carmen, eu prometi-te uma coisa. Eu não me esqueci, tá? Só que ainda não tive tempo de fazer. Está bem, meu amor? Tá bem, mas traz a tua princesa que eu quero conhecer essa bebecas. Ora.
Então, vou fazer aqui o pontinho, ver se eu acabo isto assim. Leonor Neves, não sei se mandei o seu kit. Não sei. Não tenho agora como ver, Leonor. Tá? Ponto espinhado, também pode ser. Leonor Neves. Já apontei ali para eu ver, depois eu respondo, tá? Traz a tua bebeca, que eu quero ver. Uma régua para a menita. Eu quero ver essa coisinha fofa, a Carolina. Isto é engraçado, porque a Carmen é filha aqui de uma vizinha minha. Mora mesmo aqui ao lado. Então, assim, eu vi a Carmen nascer, não é? Eu vi a Carmen nascer. E ela agora foi mãe. E é giro a gente ver estas coisas, não é? É muito giro. Sei que o tempo passa a voar. Mas é giro vermos... Vemos estas meninas, não é? Que no fundo era... É uma menina. E já é mamã. Eu acho que eu tenho isto mal marcado. Não sei porquê. Este cheiro-me está ali mal marcado. Ou não? Se calhar não. Ana Cruz quer uma régua. Ai, God! Oh, my God! Ana Cruz. Mas vocês mandem mensagem à mesma, tá bem? As meninas querem régua, mandem mensagem à mesma. Porque depois eu esqueço-me e é um monte de trabalhos. Tá bem, mandei assim a mensagem que é mais fácil para eu depois identificar. Diolinda Maria Alves. Sim, mas digam assim, olha, se as meninas quiserem as réguas, como eu sábado vou fazer direto dos tecidos. Ai, God, onde é que anda aqui a minha? Eu tinha aqui uma afiadeira para os meus lápis. Se calhar já houve alguém que eu vou para as cores. Pronto. Como eu sábado vou fazer direto tecidos, as meninas que quiserem, eu posso guardar até sábado, está bem? Então tínhamos aqui, a outra senhora estava aqui antes, que é a Diolinda Maria Alves. E a Carmo Filipe. Pronto, estas meninas, mandem-me mensagem, independentemente de ter escrito ali o vosso nome, mandem-me mensagem a dizer que pediram a régua, tá? E se quiserem, e se querem que eu aguarde até ao próximo direto, tá? Porque assim, temos que ser poupadinhas. Temos que ser muito poupadinhas. Eu agora consegui uns preços fixes nas transportadoras. Consegui 4,20€. Por transportadora até 1 kg, percebem? Pronto, por isso, até 1 kg é bom. E depois mais de 1 kg já passa para não sei quanto. Mas pronto, geralmente 1 kg já leva muita, muita coisa, tá? E assim, eu continuo a mandar em correio registado, que é até 500 gramas, 4,20. Pronto. Se for mais do que 500 gramas, é o mesmo preço, mas vai por CTT Expresso. Percebem? Ora, continuar aqui o bordadito. Só aqui mais um bocadinho. Ai, Sónia. Ora, eu ando o buraquinho aqui. Mas eu tenho as minhas mãos muito quentes e marquei isto com aquelas réguas que sai com o calor.
Olha, o molde é 5 euros. A régua é 12 euros e meio, tá? Mas as meninas que quiserem, podem comprar diretamente no site, na loja online, no cocarecos.pt. O preço não é diferente, é tudo igual. É só por dizer que já não passa aqui diretamente por mim, por estas mensagens, vocês compram lá direto. É a mesma coisa, tá? Pois é o Ambrósio, toma conta disso. Ai, minha Carla Feliciano, eu hoje tenho aqui uma secretária, uma direto. Mas dá jeito, quer dizer, às vezes eu estou a fazer, né, aqui as costuras e isto tudo, e passo aí alguns comentários, não levem a mal. Estou bem, Ana Riqueza, estou, meu amor. O meu bracinho já está melhor, está cicatrizadinho. Agora ando a pôr uma pomadinha para disfarçar mais a cicatriz. Mas está bom. Já não tenho aquela dor ao esticar o braço, porque doía-me um bocado. Ficou assim um bocado de repente. O kit da carteira já não tenho. Ora, estou quase aqui a acabar. Boa tarde, Eugénia, um beijinho. Carla Moreira, boa tarde. Estou aqui quase a acabar deste lado. Isto aqui é uma ideia que vocês podem fazer, não é? Com a régua, estes bordadinhos à mão. Fica muito giro. Pois podem usar as cores que vocês quiserem, não é? Fica diferente. Ou também podem pôr uma rendinha. Tá? Pronto, já cheguei aqui ao final. E agora vou deixar assim, porque como ele está aqui a acabar na zona que depois onde eu vou colar o fecho. Pronto, estão a ver? Aqui os pontinhos. Oh, está aqui tudo. Agora vou fazer deste lado. Naquela original eu fiz aqui este das... Parece umas estrelinhas, tá? Agora, não sei qual é que eu vou fazer. Para ali. Para ali, não sei o que é que eu vou fazer. Posso fazer este aqui. Olha, vamos utilizar este aqui. Vamos fazer o X. Tá? Então é assim. Vamos fazer o X. Ai, meu Deus. E fazer as marcações. Eu depois vou fazer uns vídeos. Vai ser o Ambrósio a gravar isto de outra maneira. Que é para vocês conseguirem ver melhor como é que se faz aqui os bordados. Como é que se utiliza aqui a régua. Ora, mais um bocadinho. Ai, tão bom. Ó, Carla, depois manda-me a fatura, tá bem? Porque se a Carla está aí a trabalhar por mim, depois manda-me a fatura. Eu estou a passar assim mais, estou a fazer assim mais força porque esta caneta já não tem muita tinta. Pronto, então já fiz. Ah, não fiz não. Pensava que já tinha feito aqui a marcação toda. Não fiz não. Só falta aqui mais um ou dois. Pronto, já fiz aqui a marcação toda. Aqui, estão a ver. E agora vou fazer este bordado. Ou seja, este bordado é aquela primeira grelha que vocês têm em cima. Tem assim muitos furinhos. Lucília Brito, boa tarde. Olha, metam corações, faz favor. Porque assim ajuda que o vídeo também não para. Olha, a Helena Salvado já tem a régua dela. Pronto, então é assim, eu vou fazer este. Começar aqui. Aqui numa ponta.
agora da ponta vou para o meio. Este aqui é sempre para ir ao meio. Por exemplo, vocês neste podem pôr aqui no meio uma pedrinha. Fica giro. Agora venho outra vez aqui esta ponta. Ai, esta agulha não escorrega nada bem. Ai, obrigada. Filipa Dias, boa tarde. Então é assim, vai a cada ponta e vai ao meio sempre. E vai fazer um X, percebem? Não é difícil. Aqui no meio, se vocês quiserem, podem pôr uma miçanguinha. Por exemplo. Epá, a sério, vocês não estão a ver, esta agulha não fura nada. Olha, a Carla também já recebeu a reguinha dela. É fácil, é. É. E depois nós assim, a partir destas marcações, podemos também inventar outros pontos. Não tem que ser só estes, não é? Ai, Sónia Maria. Então, vamos lá fazer esta grelhazinha lá acima. Obrigado. Obrigado, Margarida Figueiredo. Mas olha, eles ficam sempre cravados, tá? Vocês podem ir ao YouTube. No YouTube eu tenho lá um canal. Façam... subscrevam, que aquilo é por subscrever. É só carregar lá num link e deixar um like ou subscrever. Tá? E pode ver os vídeos sempre que quiser. E eu estou a pensar, se calhar vou transferir alguns vídeos para o TikTok. Porque eu gosto é de ver vídeos de TikTok. Opa, vocês chamem-me o que quiserem, chamem-me atrasado o que quiserem. Mas eu gosto de ver aquilo, entretenho-me a ver aquilo. Tem muito brasileiro, é muito brasileiro. É... Mas eu acho que é interessante, tem lá coisas interessantes, não é? Eu, principalmente, apanho lá coisas interessantes que eu gosto de ver. Então, estou a pensar em começar a pôr lá alguns vídeos meus no TikTok. Não são só os brasileiros que têm que partilhar as coisas connosco. Acho que nós também devemos partilhar com eles. Estão a ver? Eu estou a fazer assim um X. Estão a ver? Parece assim um X. Estou até lá acima. Vocês aqui ao fazer estes pontos, nunca puxem muitas linhas. Que é para isto não ficar muito arrepanhado, percebem? Porque senão isto fica muito arrepanhado e fica feio. Não, eu só tenho esta régua. É a única que eu tenho. Mas tem imensos pontos. Já não tem kit, não, Helena. Já não tem, querida. Instale o TikTok. Eu, entretanto, vou começar a pular vídeos. Opa, a gente temos que ser versáteis, não é? Temos de estar em todo lado. Ora, agora aqui no meio. Pronto, este demora um bocadinho mais porque tem mais pontos. Mas faz-se bem na mesma. Temos de ser versáteis, temos de estar em todo lado para toda a gente nos ver. Não somos só nós que vemos os outros também têm que nos ver. Quem é que descobriu o mundo? Não foi o português. Então pronto. Nós é que descobrimos tudo. É assim, em relação a estes pontos das réguas, eu sugiro vocês fazerem sempre quando têm o trabalho e nasce com o tecido todo direitinho, estão a ver?
Porque se vocês já têm assim, por exemplo, o tecido já armado ou já com alguma forma, pois é difícil fazerem bem o ponto e ele não ficar, fica depois sempre arrepanhado, percebem? E aqui a intenção não é o ponto ficar arrepanhado, é o ponto ficar direitinho. Por isso, assim, é sempre bom que vocês tenham o projeto nesta fase do ponto, na fase em que o tecido ainda está assim todo estendidinho. Acho que agora já está a fluir mais rápido. Ah, hoje vendia muitos. Ainda vendi alguns. Mas já assim tanta gente a querer kits. Opa, digam lá então, pá, que eu abro uma exceção. Quantos kits ainda são? Oh, Carla, não se importa de apontar as meninas que querem kit, se faz favor. Se não se importar, se não for pedir muito. Enquanto eu acabo aqui este bordado. Então digam lá, a Carla, quem quer o kit, que a Carla aponta as meninas que ainda querem este kit. Pronto, a Carla está a apontar. As meninas que quiserem o kit, digam lá, vá. Que medo para o Ambrósio cortar mais kits. Ok, obrigado, Carla. Depois eu vou compensá-la, tá? Temos que fazer contas. Assim, enquanto eu faço aqui o bordado. Pronto, assim eu abro uma exceçãozinha. Vocês são muito fofas. Estão a ver? Eu até nem sou má pessoa. Eu acho que até sou uma fofinha. Já estava a dizer que não fazia mais kits. Pronto, vamos lá fazer um kit. Vamos fazer mais kits destes. Estou quase aqui a acabar o bordado. Fofinhas, olhem, a Carla Feliciana é que está a apontar os kits, está bem? Não me levem a mal assim, ela faz-me esse favor e eu estou aqui a acabar o bordadito para a gente andar para a frente com a aula, tá? Ai, obrigada, Helena. Se eu meto o meu Ambrósio a cortar kits, que é para eu esta semana ter tempo de fazer o kit da mala, que eu quero fazer uma mala muito gira, vocês vão gostar. Os kits são nesta bolsinha. São nesta bolsinha. São 18 € cada kit, desta bolsinha, tá? Que eu estou a fazer hoje a aula. São 18 € cada kit, mais 4,20 € dos portes em correio registado. Martinha, olha, a Marta Garcia. Já ainda há pouco falámos em ti, ó, Martinha. Eu já disse às meninas que só temos duas vagas. Abrimos 15 e já só há duas vagas para o workshop. Dia 28.
Olha, eu detesto lá ir, a menina da justiça. Não gosto nada, porque eles são muito maus. Recebem-nos muito mal. Ah, que horror, que horror. Que horror. Estou quase aqui a acabar o bordado. Olá, Marciana, boa tarde. Olhem, pronto, a Martinha está aí a dizer que ainda há duas vagas. Prontos. Quem estiver interessado pode se inscrever, tá? Telefonem para a Marta, não é para mim, porque às vezes as pessoas ligam: ah, Sónia, quer me inscrever no workshop? Eu não, liguem para as lojas onde é o workshop, porque isso depois é lá com as lojas. Eles se orientem. Se é lá com as lojas, as meninas, estas meninas, a Marta não faz nada. Ela e o Careca estão lá o dia todo na converseta, eles não fazem nada assim, olha, ficam lá a marcar as meninas do workshop. Pronto, eu já acabei. Aqui a costura deste lado, deste, e vamos andar para a frente, porque eu demorei montes de tempo aqui a bordar. Então já sabem, aqui em relação aos bordados, eu depois faço um vídeo onde vos ensino a bordar, tá? Vou utilizar a régua. Pronto, próximo passo. Vou buscar os forros. Os forros. Nada, ai, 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 como a Mafalda diz, sua maroteca, não vais fazer isso. Opa, não bloqueei, deixa todas as amigas, tá? Pronto, agora então o que é que eu vou fazer? Vou buscar o forro, vou pôr frente com frente, vou cozer aqui o fundo, coço todo. Não vamos deixar aqui nenhum buraquinho aberto, porque depois dá para virar a bolsa no sítio onde ela vai colar no fecho, tá? É muito fácil. Pronto, então, vamos aqui ao forro, cozê-lo todo. Ao valor do calcador, tá? Ok, está colado. Cortar aqui as pontinhas. Ai, ainda falta fazer parte da frente. Então, já cozi o forro. Estão a ver? O forro fica assim inteiro. Obrigada, Carlinha. Obrigada, querida. Pronto, então agora vamos aqui à parte da janela. Ai, meu Deus, eu queria andar para a frente e não posso. Vamos aqui buscar estas coisas todas. Então, vocês têm que ter um pedacinho deste, um deste. Isto já tem entretela dupla face. Tem que ter um bocadinho de véu de noiva. Para quem não sabe, isto é mesmo tecido das noivas, tá? Isto é mesmo tecido de vestidos de noiva. Certo? Pronto. Depois tem uma fitinha destas de cetim. Tem umas fitinhas assim com folhas. E tem um pedacinho desta fita de veludo. Há este pedaço de tecido que é para fazer a rosa. E depois há aqui o folhinho para o teto, para o telhado, para o beiral. E tem uma folha em metal. Ai, meu Deus! Então, bora lá. Vamos começar aqui por estas peças de tecido com entretela dupla face. Tem que tirar a entretela que está atrás, o papel. A entretela já está colada. E agora, deixem-me olhar ali para aquela. Podem colar aqui. Vou fazer esta deste lado, assim. Pronto, isto a ideia é colarem assim. Estão a ver? É como se fosse daquelas janelas de abrir, assim, à antiga, percebem? Pronto, cozem a mais clara em cima e a cor de rosinha em baixo. Mais ou menos aqui a 3 centímetros aqui do topo, tá? Aqui deste topo, mais ou menos a 3 centímetros. Estão a perceber? Passam só a ferro. Metem-se uma ao pé da outra e vão passar a ferro. Estão a ver que passada a ferro, ela fica lá colada, tá?
Depois, até vou buscar a minha cola. Minha cola. Vocês não se preocupem. Usem as colas, porque elas dão imenso jeito. Aqui a cola. Eu vou já colar aqui o rodapé da... Aqui o beiralzinho, aqui da... Da... Ai, meu Deus, Sónia, estás gaga. Da janela. Põe só um pinguinho de cola. É só para isto ficar ali, assim, mais ou menos agarrado. Não ponham muita, porque isto é uma fita de veludo. E as fitas de veludo depois passam para o outro lado, tá? Pronto. Está ali só assim aplicada. E agora, está a babar cola. Claro, tinha estado, né? Não falo. Já está aí. Vou pôr isto aqui assim de lado. Estão a ver? Fazem isto. Ok. Oh, Carlinha, depois manda-me também para mim aquilo que tu apontaste. Está bem, meu amor? Desculpa lá. Não, Lucinda, eu vou explicar. Eu tenho uma amiga minha... Que ela trabalha numa fábrica de tecidos de noiva. E de vez em quando eles fazem aquelas limpezas gerais. E ela perguntou-me se eu queria rendas. Eu, claro que quero. Tudo o que vier é aproveitado. E até ela mandou-me assim uns sacos gigantes. Com pedaços assim gigantes de rendas. E eu aproveitei sem agir aqui para isto. Mas é aí. Tenho ali rendas diferentes. Coisas lindíssimas. Que eu quero aproveitar para o projeto da mala que eu vos falei, percebem? Pronto. Então agora é assim, vamos pôr uma linha assim, um pouquinho mais escura. Eu vou utilizar este castanho avelã e vou pôr no ponto zigue-zague, assim bem fechadinho, tá? Que é para a gente fazer ali o rebordo todo da janela, certo? Ó, mosca, lembraste de vir agora para aqui? Foi. Então, aqui na minha máquina, eu ponho 4, vou pôr aqui na altura, vou pôr 0,4 e na largura 3,5. Pronto. E vamos fazer assim. Vamos fazer o ponto a partir daqui. Daqui para cima, para ali e para baixo. Aliás, não vou fazer isso. Vamos só fazer aqui o meio. Porque temos que pôr depois o coisa, o... Exato. Temos que pôr o cortinado. Vamos só fazer o meio, tá? Ora, aqui assim o meio, mete o calcador a meio. Ele faz o ponto como se fosse o caseado. Sabe aquele ponto caseado? Credo, que raiva, que horror, elas andam malucas estas moscas, que nojo, estão a ver, só fiz ali no meio, entre os dois tecidos, tá? Pronto. Agora, vamos buscar aqui este pedacinho e vamos cortar assim duas tirinhas na altura, eu mandei tecido a mais, tá? Se vocês fazem... E também que vocês acharem melhor. Vamos buscar uma linha, uma agulha com uma linha, até pode ser esta, a preto. Assim. E vamos enfiar aqui em cima e fazer um zigue-zague, como se estivéssemos a fazer um fuxico, tá? Assim em cima. E vamos arrepanhar um bocadinho. Assim, estão a ver ali na parte de cima. Ai, e vamos arrepanhar um bocadinho ali em cima. E dar um nó. E agora vamos fazer já na mesma linha a outra. Está bem, Ana Antunes. Eu vou apontar. Mande-me uma mensagem. Pode ser. Agora vou fazer o mesmo na outra, tá? Assim na mesma linha, só franzir um bocadinho e dar ali assim um nozinho. Só para isto ficar assim mais franzidota ali em cima. Prontos.
Vou pôr um pouquinho de cola aqui na parte de cima da janela. Olhem só, a minha cola começa a babar. É uma babosa. Vou pôr aqui no topo da janela um pedacinho de cola. Ai, pá. A sério, estou-me a enervar com estas moscas. Vocês nem imaginam. Não malucas. Deve andar com cio. Sei lá, olha, isto já saiu do sítio e tudo. Mas pronto, se eu faço aqui ao mesmo. Vamos colar aqui os cortinados aqui neste topozinho, tá bem? Aqui neste topo, assim franzidos. Depois, esta linha é preta, mas eu não quero esta de preta. Eu tinha uma cor de rosa. Aqui uma cor de rosa. Vamos aqui ao meio. Pronto, a minha Carlinha fez aí o trabalhinho dela. Ó, Carla, temos que conversar. Pronto, e agora vamos fazer assim, com uma outra linha. Vamos aqui assim, um pouco mais abaixo. Mais ou menos aqui assim, a meio deste cor-de-rosa. Da parte de trás vai sair a agulha. Vamos franzir o cortinado, que é para ele ficar apanhado aqui, percebem? Para ele ficar aqui apanhadinho. Perceberam? E agora é só apanhar aqui esse cortinado, que é para ele ficar ali daquele lado e dar um nó. Aqui atrás dar um nozinho. E vou fazer da outra parte do cortinado também. Ai, Carla, está-me a tirar aqui um peso de cima, que você não está a ver, eu a dar aula. E a estar a fazer isto não é fácil. Agradeço-lhe muito, tá? Pronto, já fiz também deste lado. Já tenho aqui, estão a ver? Já apanhei o cortinadinho de um lado e do outro. Claro que nós a seguir depois arranjamos isto melhor com um bocadinho de cola para ele não ficar assim. Podemos cortar aqui mais estas pontinhas, tá? Pronto. E agora vamos fazer a mesma coisa. Com a linha como estava, este que fizemos aqui a meio, vamos fazer esta volta toda da janela de modo a que o cortinado fique lá arrematado, tá? Sim, esta aula fica sempre guardada, fica gravada no YouTube. Vocês podem ir sempre ao YouTube ver. Então vamos começar aqui deste lado. Aqui, ponho o cortinado para fora para não estarem a apanhar o cortinado, tá? E vamos fazer o tal zigue-zague apertadinho à volta da janela, tá? Já fiz de um lado, agora vou fazer assim do outro, aqui o topo. Vamos fazer o contorno da janela, como se fosse aquela pedra em toda a volta, tá?
fazer para baixo. Agora vou pôr a costura normal e vou cozer o parapeito da janela, tá? Que é esta fita de veludo. Pronto, isto agora é que ser assim só a beirinha da fita, tá? Boa tarde, Cremilde. Estão a perceber aqui como é que eu estou a fazer? Estão a mandar corações. Pronto. Eu mostro já como é que isto está. Estão a ver? Ou seja, eu fiz com o zigue-zague apertadinho aqui em volta da janela e arrematei logo o cortinado. Agora ele fica assim com umas pontas grandes. E nós podemos aparar estas pontinhas, estão a perceber? Para elas não ficarem assim tão grandes. Mas cada uma faz como achar melhor, tá? Podem decorar com umas pecinhas, o que vocês gostarem. Olá, Sónia Coutinho, um beijinho grande. Agora, vamos fazer a rosa. Então é assim. Ah, esta cola é uma babosa. Não há condições, cola. Ah, estou a transpirar. Então é assim, precisamos de uma agulha normal de mão. Eu vou pôr aqui esta linha meio bege que eu tenho. Tá? É assim, isto não é fácil fazer. Há pessoas que não conseguem fazer. Mas com o jeitinho vocês vão lá. Porque eu também, de início foi assim um bocado complicadito eu conseguir fazer a rosa. Mas tem que ter alfinetes. Tá? Se quiserem, podem pôr colinha. Tá? Pronto. Dá para irem fazendo dessa maneira. Certo? Pronto. Então, tenho uma linha. Os meus alfinetes estão aqui. E vamos fazer assim. Vamos dobrar a meio esta fita. Podem dobrar isto no ferro, tá? Maria João Salema, boa tarde! Choquinhas grandes! Já dobrei assim meio, tá? Olha, a nossa Bia está muito boa. Já foi para a universidade, né? Certamente. Há tempo que eu já não a vejo. Olha, Sónia Coutinho, estou a fazer uma bolsinha. Esta bolsinha tem um telhadinho, é uma janela. Já fizemos aqui a parte de trás. E agora vou ensinar a fazer rosa, tá? Pronto. Então é assim. Temos esta tirinha ao meu braço. Eu fui operada. Tinha um sinal que chamei a atenção à dermatologista, era um melanoma, foi tirado, foi para análise, veio um melanoma e depois fui operada novamente para tirar mais pele à volta. E tenho assim aqui uma cicatriz grande aqui assim, até a este lado aqui dentro. Pronto. E era um sinal com meio centímetro. Bem aveiro, que fixe! Que fixe! Agora sei tu bebecas em casa. Oh. Pronto, então é assim, temos a fitinha e vamos fazer assim. Ela está dobrada só ao meio, mas vocês podem até vincar isto como se fosse uma fita de viés. Estão a perceber? Ou seja, tem o meio vincado e podem até ir pondo assim as orelhitas para dentro. É como vocês quiserem, tá? Então, vamos começar aqui na pontinha. Vamos dobrar assim a ponta. Só assim, uma vez assim para baixo. E vamos começar a enrolar a fita em torno desta pontinha. Dou assim umas voltitas, estão a ver? Assim. Quando tiverem assim só um olhinho,
Ai, que bom! Estas mamães todas babadas. Olha, o meu filho também está no último ano de cozinha. E para o ano já vai ser chefe. Estão a perceber? Prontos. Quando tiverem assim um olhinho feito, botam-lhe um alfinete, tá? E agora vamos fazer assim: vamos torcer esta fita, não é? E continuar a enrolar à volta do olhinho, percebem? Só se forem torcendo a fita e enrolando assim à volta do olhinho, estão a ver o que ela faz? Pronto, imaginam, dão assim uma voltinha, devagarinho, e vão pondo alfinetes para ela ficar agarrada, tá? É assim, este tecido é um bocado chato pôr alfinetes, que ele é muito rijo, percebem? Mas com calminha está para fazer. Vocês podem ir dobrando para um lado, torcendo para um lado ou para o outro. Estão a ver? Olhem lá. Estão a ver à medida que eu vou torcendo, eu vou agarrando aqui atrás no pezinho da rosa. Assim, vou torcendo. Podem torcer para fora, para dentro, como vocês quiserem. Eu vou virar para mim, porque senão eu não consigo ver. Mas pronto, vão torcendo e vão colocando alfinetes para ela ir agarrando, tá? Este tecido é um bocado de risco para pôr alfinetes, assim quando ele está dobrado. Mas dá para ir fazendo com calma. Pronto, e é só irem enrolando até verem que tem assim uma rosinha, tá? Estão a ver, olhem lá como ela está a crescer. Agora vou colocar ali mais um alfinete. Assim, que é para ela ir agarrando e vamos torcendo assim a rosinha. Opa, sério, ando aqui duas moscas malucas a procriar. Não há condições. Vai, o meu Miguel vai fazer delícias maravilhosas. Ele faz assim um franguinho teriyaki que é assim uma coisa. Mas eu como ando dieta. Ah, mas o frango eu posso comer. De tirar os arrozes, as massas, as batatas. Pronto, então é assim, vocês vão enrolando e quando tiverem a chegar assim ao finalzinho, estão a ver, esta ponta tem que ficar lá embaixo. Eu agora só vou pôr aqui mais uns alfinetes. Aqui assim para agarrar isto. Ok. Estão a ver a minha rosa? Agora deixo os alfinetes e vou com a linha por baixo passar alguns pontos para agarrar. Também podem pôr cola, como é óbvio, não é? Prontos. Vou passar assim alguns pontos de maneira que estes pontos depois não se vejam na parte direita, percebem? Quase preciso de um alicate. Cá, Maria, não te vás embora. Quero-te aqui apertadinha, aqui ao pé de mim, assim. Isto tem que ser com um alicate. Porque eu não tenho força na ponta dos dedos, sabem? Então as unhas também ajudam muito. Só que o alicate aqui dá uma ajuda preciosa. Pronto, vão passando assim vários pontos. De maneira a que consigam ir agarrando estas voltas todas. Epá, isto tem que ser com alicate porque os meus dedos. Depois tenho os dedos úmidos, estão a perceber? Estão a transpirar. Eu hoje acho que vou ser uma serial killer. Eu vou matar aqui moscas em série que eu estou farta de as ouvir. Elas estão-me aqui a chatear tanto que vocês não estão a perceber mesmo o quanto eu estou irritada com estas moscas todas. Se vocês forem assim com as moscas, digam, porque realmente quem inventou as moscas estava bem sossegado. Devia estar a chatear com a vida quem inventou as moscas.
já passou. Ok, já passou ali a minha linhazinha. Pronto, estão a ver? À medida que vocês vão dando os pontinhos, também conseguem ir ajustando aqui a rosinha. Pronto, eu agora vou dar aqui um remate só. Claro que depois ela fica colada e se vocês puserem assim cola naqueles sítios mais estratégicos, vão ver que ela também não abre. Percebem? Pronto, então tenho a rosinha feita, tá? Pronto, agora o que é que eu tenho aqui? Aqui. A rosinha vai entrar aqui assim. E agora eu tenho esta folha. Tenho aqui estas folhinhas pequeninas que vamos cortar. E dá para a gente colocar aqui a enfeitar. Fica muito giro. Agora é uma questão de a gente saber pôr as coisas no sítio. Geralmente o que é que eu faço? Boto cola. Ai pá, sério, não há condições. Pois uma pessoa não tem sossego, as moscas vão para um lado e para o outro e... Pronto, estou assim, com estas folhinhas. Pronto, isto vocês agora metem aqui assim como vocês acharem melhor, percebem? Sempre está aqui esta grande, que esta folha aqui é de metal. Fica aqui muito gira. Nem que tenho mais folhas, estão aqui. Está aqui outra. A gente já mete mais cola. A primeira vez pomos só cola, só assim mais para... Podemos também pôr cola. Ai, amiga. És muito babosa. Temos que pôr cola aqui com uma folha aqui a sair dentro da rosinha, percebem? Olhem lá, assim. Sim, mas este verão isto tem sido uma coisa horrível de moscas. A sério, eu não aguento moscas em todo o lado. Eu ontem de manhã cheguei aqui ao ateliê. Tinha o ateliê fechado. Né? Teve a noite toda fechada. Eu cheguei aqui de manhã ao ateliê. Eu matei algumas 10 moscas. Foi a primeira coisa que eu fiz antes de começar a trabalhar. Olha, estão a ver? Agora, tem também aqui esta fitinha que eu vos mandei. Podem fazer um lacinho. Podem fazer assim duas... Como eu fiz naquela. Só tipo duas argolinhas. Ai, moscas chatas. Então eu vou fazer isto diferente. Vou cortar aqui várias tirinhas. E vou pô-las a sair ali de trás. Não é cá, tô. Pronto, isto é tipo florista. Nós vamos à florista e ela faz-nos um arranjo de flores, não é? E então nós também temos de saber aqui fazer aqui este arranjozinho aqui na nossa janela. Também fica muito giro. Ora, onde é que está aqui? Falta outra. Ah, está aqui. Bom, estão a ver? Ora, deixa eu ver se eu colei isto tudo. Um bocadinho de cola. Bom, estão a ver? Fica fofinho. E agora podemos cortar aqui estas pontas, não é? Para não ficarem tão altas. Aqui esta folha de metal, metam depois também cola debaixo da folha, tá? Para ela ficar bem agarradinha, tá bem? O meu Alter, coitadinho, o meu Alter a matar moscas. Mariel, que elas também não o chateiem. Pronto, estão a ver? Ficou fofinho? Claro que vocês depois podem decorar isto com botões, com, sei lá, o que vocês quiserem, não é? Há sempre coisinhas que têm para um botão perdido, uma coisa qualquer, que dá para fazerem a decoração aqui da casinha à frente. Agora tenho os dedos cheios de cola.
Oh my god, não lá, sai daqui, cola maluca. Pronto, agora de seguida vamos fechar a bolsa, que ela também agora é rápida de fazer. Isto agora é uma coisa bastante rápida. Pronto, quem quiser fazer esta bolsa sem estas piruzices todas, também dá perfeitamente. Podem fazer com dois tecidos, um à frente, um atrás, porém só um laçarote à frente, também fica muito gira. Pronto, eu decidi elaborar mais, que é para também haver outra possibilidade, vocês terem outra possibilidade de embelezamento do trabalho. Pronto, deixa eu tirar daqui esta papelada toda. A ver, pronto. Estão a ver? Ficou assim. Está gira? Gostam? Quero os likes, quero os corações, quero tudo. Vá. Agora vamos fazer assim, vamos buscar este aqui, vamos fechar e vamos cozer estas laterais aqui e fazer os cantinhos, tá? Fazemos este processo nesta e no forro. Fazem isto aqui ao valor do calcador. Olha, o Walter hoje nem quis ir passear de manhã. Ele estava com tanto calor que aquele cão é um espetáculo. Ele, quando está frio, enfia-se na casota que a gente mete lá mantas e rola-se lá dentro. Não há cão, só vemos a ponta do nariz. Quando está calor, ele é um monte de inteligente. O que é que ele faz? Traz as mantas todas cá para fora e deita-se na rua, em cima das mantas. Não tem jeito nenhum ter cobertores dentro de casa com calor, não é? Então o rapazinho até inteligente nesse aspecto. Pronto, já cozi as laterais e agora vou cozer os cantinhos. Ai, oh, Suzane, eu vi que fez o pagamento, está bem, querida? Eu segunda-feira envio tudo o que está pagado. O que está pagado? Olha bem o que eu falei. Tudo o que for pago este fim de semana e que estiver pago de ontem, não é? Porque eu geralmente vou aos correios no máximo às 4h30. Percebem? Às 4h30 eu vou aos correios, porque depois ninguém consegue ir aos correios, que são filas enormes, enormes, enormes. Então, se fizer os pagamentos de manhã ou até às 4 horas, mais ou menos, eu envio no próprio dia. Mas esteja descansada que eu, segunda-feira, envio tudo, tá? Aliás, eu antes ia duas vezes por semana aos correios. Eu tenho ido todos os dias. Tenho ido todos os dias aos correios. Que é para a coisa fluir. Mas em relação aos kits, nós apontamos sempre para pôr os kits nos correios à quarta-feira, tá? No máximo à quinta. Quando é aquele volume maior de kits. Depois é assim. Depois aqueles que faltam pagar, à medida que forem pagando, vamos colocando no correio. Mas a nossa intenção é sempre enviar os kits para vocês terem os kits no dia da aula. Percebem? Estou a fazer os cantinhos. Então, esta está montada. Vamos fazer a outra. A minha Mafaldinha está em casa. A Faldica, se viesse para aqui, não havia sossego. Então, ela começava logo aqui a dizer: esta semana já fiz matemática na escola. E fiz montes de fichas e sou a melhor aluna da turma. E pinto muito bem. E agora aprendeu o I, a letra I. Já sabe fazer o I pequenino e o I maiúsculo. É loucura. Oh, pode ser. Por acaso, ela anda muito feliz na escola. Está a gostar imenso. Como ela estava muito ansiosa para mudar de escola, porque era uma escola maior e com muitos meninos, está a correr muito bem. Mas também há lá meninos que a gente vê que, coitadinhos, não é? Mas eles são tão pequeninos.
A escola onde ela está tem 240 crianças. Tipo, tem três turmas do primeiro ano, mas três do segundo e pronto, tem até o quarto ano. Mas tem imensos alunos. E ela anda lá na boa. Entrou naquilo e pá, isto é muito fixe e está-se bem, ainda bem. Ainda bem. Mas eu vejo lá meninos que têm mais dificuldade, não é? Choram, que não querem que os papás se vão embora de manhã. Minha não, minha dá um beijo, um abracinho, tchau. Eu vai, vai, vai. Também não vem com o coração apertadinho, não é? Por acaso isso aconteceu com ela quando ela andou no primeiro infantário. Mas foi porque eu também tive o tempo todo com ela. Depois dela nascer, eu tive com ela até aos 2 anos. Pronto, éramos duas malucas. Uma dizia mata, outra dizia escola. E então ela estava muito agarrada a mim e pronto, eu ia pô-la no infantário e ela chorava um bocado. Depois desse infantário, depois veio o Covid, ficou comigo mais um ano e depois pula no infantário público, no jardim escola. Também era aqui pertinho. Foi loucura. Nunca teve stress para ir, ia sempre e estava sempre tudo bem. E agora na escola primária também. E que assim seja. Porque o meu filho Miguel, nunca chorou para ir para a escola, mas teve problemas na escola. Ele gostava das professoras, gostava de ir para a escola, mas chegou a ter problemas na escola. E no nono ano foi quando ele teve mais problemas, foi na altura do Covid, fazerem aquelas aulas online. Ele usava o meu computador para fazer as aulas, eu estava sempre ao pé dele nas aulas. E depois as pessoas marcavam a falta e ele tinha dito, tinha dito que estava presente quando eles faziam a chamada, tive muitos problemas. Mas isso aconteceu com muitas crianças, mandarem os trabalhos para os professores e as plataformas não entregavam os trabalhos, houve muitos problemas. Pronto. E o Miguel chegou ao nono ano. O terceiro período ia começar, o terceiro período, é um mês e meio, terceiro período. E ele agarrou-se a mim a chorar, a pedir para não ir para a escola. Foi a única vez, cortou-me o coração. Ele testava aquela escola, ele odiava aquela escola, odiava os professores que tinha, a sério. Ele andava-se saturado daquilo. E ele implorou-me, mãe, por favor, eu repito o nono ano, mas tira-me daquela escola. Tive que o fazer ver, faltava um mês e meio para ele sair de lá, já ia para outra escola diferente e não sei o pronto, se o miúdo aguentou-se, mas foi complicadinho. Agora esta patarecazita também, eles são fresquinhos, né? Estão na meta, estão no primeiro ano, é tudo novo, né? Ela gosta imenso. Pronto, então já fechei as laterais do forro, agora vou fechar aqui os cantinhos do forro, fazer pela igual como fiz à parte de fora, tá? Vamos fechar tudo. Porque depois vamos virar isto para o direito na parte que cola no fecho. Percebem? Olá, Alexandra. Alexandra Rodrigues. Boa tarde. É esta pecinha. Tá? Estou a fazer aqui esta casinha. Agora aqui. Vou fazer o cantinho. Ela é muito desenrascada. Mas depois é engraçado porque o professor escreve. Pronto, ela traz os trabalhitos de casa e depois a professora escreve uma falda com letra à mão, não é? Letra de primária. E como ela não aprendeu aquelas letras, pede-me a mim. Oh, mãe, a professora escreveu lá o meu nome com a letra que tu sabes fazer. Vais lá tu escrever, que eu não sei fazer aquelas letras. Digo, não. Mamãe ensina-te e fazes tu, mas a mamãe ensina-te. Fica assim uma coisa. Pronto, então agora temos as duas partes. Vamos fazer assim, vamos virar o nosso forro e colocar aqui dentro. Tá? E só vamos cozer a lateral, porque não precisamos cozer o topo. Então basta nós ajustarmos aqui as laterais, com alfinetes, ajustem aqui as costurinhas para elas ficarem assim abertas, tá? Assim.
E aqui, só vamos cozer esta parte, uma à outra. Como depois os topos ficam abertos, estão a ver, olha, só vamos cozer. Isto é lateral, vamos cozer este dentinho aqui, que é o que entra dentro do fecho, que é meio centímetro. Vamos cozer esta lateral toda e mais este dentinho para cima, dos dois lados, percebem? Escusam de cozer esta parte direita de cima, que nós viramos a bolsa por aí e no fim está virada, damos só uma costurinha e é só encaixar no fecho, tá? Agora, deste lado, vou fazer a mesma coisa. Costurinha aberta. Assim, e agora é só costurar, tá bem, os dois lados, ao valor do calcador, sim? Não é difícil, se vocês tiverem dificuldade, tirem esta peça aqui e têm mais acesso ali, é um acesso melhor para vocês costurarem isto, mas não é difícil, façam isto com cuidadinho. Rematem bem, cozem este meio centímetro direito, deixam a agulha para baixo e vão virando para fazerem esta lateral, tá? Não se esqueçam, isto é uma dica que é muito importante e as pessoas às vezes não fazem isso. O que é que é maleável? Aqui maleável é o tecido. Por isso, nós podemos amachucar, amarrotar e pôr mais para um lado ou para o outro. Não é a máquina só faz em frente. Nós é que temos que ajustar o tecido conforme a costura que queremos fazer, tá? Não se esqueçam que a máquina só faz a direito. Ali da lateral e vamos fazer o mesmo do outro lado. Temos dado aqui os alfinetes e vamos fazer o mesmo deste lado. Olha, não sei se o meu Ambrósio está a ver, mas olha, Ambrósio, se estiveres a ver, podes vir ter comigo. Traz as nossas crias, que eu queria comer bolas de Berlim, tá? Pode ser, Ambrósio. Ai, amigas, eu vou fazer um vídeo a delamber-me toda com bolas de Berlim e vou-vos mostrar para vocês ficarem com piúmes. Ok, agora vou tirar os alfinetes todos, vou cortar estas linhas que andam para aqui, tá? Deixem sempre o vosso trabalho o mais limpinho possível. Quando eu digo isto, não é estar limpo asseado, é limpo sem linhas, tá? Pronto. E agora vamos virar por estes topos que nós não... Oh, Carla, qual dieta? Eu disse que fazia dieta de batatas de arroz e massa. Não faço dieta de bolas de Berlim. Não é? Pronto, vamos virar tudo assim para o direito. Estão a ver? Ai, pois é, um cafezinho. Mas olha, tem tanto calor que eu não sei se agora até marchava um cafezinho. Olha, uma coisa que eu me esqueci de vos dizer. Aqui nesta zona, vocês têm que fazer aqui um corte. Assim, neste cantinho, tá? Sem chegar à costura, tá? Ali. Perceberam? São dois cortes de cada lado. Está bem? Porque que é para ela conseguir virar, se não fica assim arrepanhadito. Estão-se a rir, mas é verdade. Olha, vou-vos dizer o que é que tem sido a minha alimentação há uns meses para cá. Não é que eu não coma arroz e massa. Como arroz, massa e batatas. Só que, geralmente, pai, 90% das refeições que eu tenho feito é uma saladinha e depois ou carne ou peixe. Pronto. A massa, o arroz e a batata, Nicolas. Claro, também no outro dia fomos ao McDonald's, né? Não, não foi McDonald's, foi o Burger King. Pronto, mas eu não comi batatas fritas. Comi um hambúrguer, mas não comi batatas fritas. Pronto.
Mas é assim, eu tenho feito assim uma alimentação mais assim e tenho notado que há alguns progressos. Não é na questão de estar mais magra, assim, emagreci para aí 2 quilos, mas não é só nisso, é nas dores corporais, que eu tinha muitas dores nas articulações, porque eu joguei handball muitos anos, não é? E nós depois ficamos com estas mazelas. Mas sinto um. Pronto, não sinto aquele corpo tão pesado. Esse. Pronto. E agora vamos fazer a mesma costura aqui, que é o pesponto, tá? Podem fazer à beirinha, como vocês quiserem, tá? Este pespontozinho. Não se piquem, tá? Eu vou tentar não me picar. Ora, o pesponto de um lado e do outro, só nesta lateral. Não precisam fazer pesponto em mais lado nenhum, tá? Vou usar o fintecos para ajudar. Não se riam. Vocês não gozem comigo, tá? Porque eu tenho sentimentos. Mas eu faço assim umas saladas muito fixe. Olha, eu adoro comer alface e tomate. Adoro, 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 adoro. E depois, às vezes, compro queijinho fresco. Imaginem que o meu jantar era massa com carne. Até não como a massa, como só a carne. Faço uma saladinha, um queijinho fresco. Posso pôr também aqueles, não é coentros, não é? Coentros. Coentros, alface, rúcula, aquelas que a gente já compra, aquelas saladas feitas. Depois meto tomate, não pode faltar. Gosto imenso de milho, que elas ficam fixe com docinhas. E como só isso, com o queijinho fresco e com a carne. E vai, tem corrido bem. Pois, pois é. Pois é. É verdade. Nós às vezes andamos sempre com dores, uma coisa nem sabemos o porquê. Pronto, então agora. Agora podem fechar aqui em cima, de um lado e do outro. Neste lado da frente. Vamos aplicar aqui a nossa, o beiralzinho, tá? Vou aqui fechar isto. Cozem assim muito à beirinha, tá? Aqui o beiral. Que é para ele ficar agarrado dentro do fecho. Vou só aqui acertar isto. E agora atrás vou fechar. Agora esta costura atrás também remata aqui os fiozinhos do bordado que nós fizemos à mão. Tirar daqui estes sujos todos.
Pronto, estão a ver? A bolsinha fica assim. E agora, aqui depois no fim, a gente se vir que ele fica assim muito levantado, podemos pôr um bocadinho de cola para ele ficar assim mais baixinho, tá? Se eu agora vou buscar o fecho. Eu, para não perder mais tempo, vou-vos dizer. Aqui neste, eu passei primeiro a linha, estão a ver, a fingir que isto era costurado. Eu aqui ainda não passei a linha, não tive tempo. Mas pronto, vou cozer, vou colar sem linha. Mas podem passar aqui uma linha nos furinhos antes de colarem. Não se esqueçam que esta bolsa, este fecho, também tem aqui estes pingarelhos, que dá para vocês fazerem tipo mal à tira-cola, ou porem uma pegazinha. Portanto, se fizessem utilizarem os pingarelhos, não se esqueçam que eles têm que ficar virados para a parte de trás da bolsa, tá? Então, é só botar cola. Eu já vos ensinei como é que eu colo os fechos. Há pessoas que têm alguma dificuldade. Eu vou fazer aqui outra vez, para demonstração, para vocês verem como é que eu colo os fechos. Deixa eu levantar assim um bocadinho para... Então é assim, vamos botar cola aqui na calha. Não metam muita, tá? Então vamos botar assim colinha. É como se fosse um fiozinho de cola na calha, tá? Depois, arranjam um palitinho ou assim um pauzinho de espeto e vão espalhar esta cola na calha toda. Isto porquê? Porque a cola está no sítio onde vai entrar o tecido. E se nós pomos muita cola, depois ela fica toda cá para fora, vai babar aqui o nosso trabalho. E é preferível vocês irem colocando mais cola à medida que é preciso do que terem aqui cola em excesso. O que é que vai acontecer? Cola em excesso vai, quando vocês colarem aqui o vosso tecido, ela vai babar e vai-vos sujar o trabalho e pronto. E nós ficamos muito aziadas porque temos o nosso trabalho sujo e não havia necessidade de termos o trabalho todo sujo. Pronto. Então, é assim que eu costumo fazer. Estão a ver, não tem cola a mais. E agora eu vou abrir... E vou colar este aqui, que é a parte de trás. Pronto, isto é só fazer pontaria, pôr lá dentro, que ele fica logo no sítiozinho certo, tá? E agora vou ver se ele deixa, se ele cola assim um bocadinho. Porque aquele pedacinho que ficou assim mais alto, é o que vai entrar dentro do fecho, tá? E vou colar, pôr cola agora deste lado. Não se esqueçam aqui dos cantinhos, também é importante os cantinhos terem cola. E a calha toda, assim, é como se vocês estivessem a pincelar a cola até na calha mais alta, tá? A cola que eu uso é a cola de silicone. Eu agora não tenho para vender, mas eu costumo ter. Há duas marcas, há a Nortic e há a Block. Elas são iguaizinhas. Até o frasco é igual, só muda as letras. Pronto, e essa cola eu uso aqui para tudo, está bem? Já botei cola, agora vou pôr aquelas abazinhas de maneira que o fecho trabalhe da parte de fora da bolsa. E vou colar também aqui estas laterais, aqui a frente da bolsa. A frente. Agora, se vocês tiverem uma cela ou um abre-casas, ajustam isto, tá? De maneira que isto fique aqui certinho. Porque esta fita tem aqui esta bandazinha e ela aqui ajusta-se muito bem. E vocês, tanto por dentro como por fora, conseguem ajustar. Se não se esqueçam que a cola não seca logo. E nós ainda conseguimos mexer o tecido mais para um lado ou para o outro, não é? Porque ela não seca logo, isso é uma vantagem. Este bocado aqui está a mais, corta-se. Se, como eu vos tinha dito, aqui isto fica assim um bocado arrebitadito, vou colocar aqui um bocadinho de cola por baixo da fita, que é para ela... cair aqui mais em cima daqui da janelita, tá? Aqui do painel da frente. Estão a ver? Pronto. Estas laterais vão para dentro, tá? Tem que trabalhar aqui
a lateral do tecido vai para dentro e depois o feixinho é que fica aqui do lado de fora, tá? Só ajustá-lo aqui. Aqui este pedacinho ali, ok. Pronto, e temos a nossa bolsa concluída. Estão a ver? Aqui falta porque um bocadinho cola, tu não estás aí para baixo, rapariga. Pronto, estava ali assim meio levantado. Estão a ver a nossa bolsinha? Ficou muito fofinha. Agora ainda vou pôr aqui um handmade, por exemplo, aqui ou atrás, tanto faz. Podem pôr a vossa marca, se vocês quiserem, também fica giro aqui atrás. E tem a bolsinha feita. Claro, foi o que eu disse há pouco. Eu aqui dei-lhe muitas voltas, construí aqui esta janela, fiz este arranjo todo da bolsa. Mas vocês depois não têm que fazer isto tudo. Podem fazer isto só com dois tecidos, um tecido à frente, outro de trás. Podem fazer aquele efeito do quilt, todo costuradinho, sabem? Podem fazer esse efeito, também fica giro. Agora só falta dar-lhe um toquezinho, passar a ferro, que ela ficou muito fofa. Espero que tenham gostado. Ai, tem tanto calor. Espero que tenham gostado da aula. Pronto, esta foi a outra que eu fiz. Agora, claro, podem pôr pérolas, podem pôr brilhantinhos, o que vocês gostarem, tá? Pronto, então, vou só... vou só falar mais um bocadinho, dizer aquilo que eu disse de início, para quem não ouviu. Então é assim, agora no direto, eu abri aqui uma exceção, vou fazer mais uns kits. Quem pediu, a Carla Feliciana apontou, ela vai-me passar isso tudo, tá? Pronto, eu depois, mas qualquer das maneiras, mandem-me mensagem privada, quem pediu régua e quem pediu o kit. Depois, segunda-feira, eu volto a falar com vocês, está bem? Segunda-feira eu volto a falar. A partir do mês que vem, amanhã acho que é mês que vem, mas pronto, não conta já amanhã. Pronto, então é assim, o que eu vou fazer a partir do mês que vem é, depois de eu vos mandar o valor da vossa compra, tem 48 horas para fazerem o pagamento, tá? Isto porque, como vocês sabem, eu falei ao início, tem pessoas que abusam um bocado, não é? E eu vou deixando andar e tenho aí muito dinheiro parado. E também me custa estar a pedir a essas pessoas. Eu já falei disto no início. Pronto, assim, custa mandar sempre. Ah, olha, deves-me isto, deves-me aquilo e tenho que pagar. E não sei o que. 48 horas para pagamento. Também podem pagar e pedir para eu guardar, para enviar depois outro dia com mais coisas, para juntarem e fazer um lote maior para não pagarem tantas vezes os portes. Pronto, isso estão à vontade. Quem não conseguir fazer os pagamentos, eu também avisei que eu não sou má. Imaginem, eu hoje digo, olha, tem 48 horas para fazer o seu pagamento. E você sabe que não tem disponibilidade naquelas 48 horas fazer o pagamento. Não se preocupe. Basta telefonar-me ou mandar-me uma mensagem. Sónia, posso fazer o pagamento no dia tal? Claro que sim. Eu deixo e não há problema. Desde que vocês vão me mantendo informada. Né? Porque eu entendo perfeitamente que... Há pessoas que têm mais possibilidades de pagar logo, outras nem por isso, mas também nem por aí que eu vou deixar de vender a essas pessoas que não conseguem pagar logo, não é? Mas conseguem pagar, tá? O pagamento, olha, façam assim, quem não quiser pagar hoje, não paga. Porque eu não tenho MBWay disponível. E se para vocês é mais fácil o MBWay, amanhã é dia 1, já podem fazer também com o MBWay. Ou então, podem fazer transferência bancária, tá? Mas se quiserem fazer por MBWay, amanhã, que é dia 1, não é? Amanhã é dia 1. Então amanhã já consigo, já tenho o MBWay novamente disponível, tá? Mas nós também temos aqui uma aplicação, que é o If Then Pay, que quando o meu MBWay não está com mais transações disponíveis, porque tem um limite de 50, eu é que faço um pedido através desta aplicação para o vosso MBWay. Já aconteceu com várias clientes. Olha, Sónia, o teu MBWay não está a dar, mas eu queria-te pagar por MBWay. Então, olha, dás-me o número de telefone e eu mando-te um pedido para o teu MBWay. Vocês recebem uma mensagem no MBWay que tem um pagamento pendente para a cocareca. E é só fazer o pagamento. Assim dá para fazer. Mas quando o meu está esgotado, só assim desta maneira é que dá para fazer. Por MBWay. Não dá para fazer este direto. Vocês chegam ao meu número e mandam logo para mim. Tem que ser eu a pedir, a fazer esse pedido. Pronto, mas isto são
São coisinhas. Eu acho que nós, com o tempo, vamos acertando assim as agulhas, não é? E vamos nos gerir melhor. Agora é assim. Sábado, como eu já avisei, vocês preparem-se. Que eu vou fazer um direto, outra vez, de tecidos, como a semana passada. Com kits de tecidos. Vou fazer kits novos, tá? No entretanto, eu vou mandar vir uns materiais novos, que são as bombazinas. Tá? Sim, é por MBWay, Margarida. Assim, o meu MBWay hoje não está de serviço. Para vocês chegarem ao vosso telefone, abrem a aplicação do MBWay e fazem direto. Não conseguem, porque é uma transferência recusada, porque o meu MBWay já ultrapassou os 50 movimentos, as 50 transações mensais. Mas, através de uma aplicação que há, nós temos que nos registar, que é o If Then Pay, aquilo, assim, vocês ao fazerem esse pagamento, eu pago uma quanta parte a essa aplicação. Prontos. Mas, eu consigo ser eu a mandar para vocês um pedido do vosso pagamento, percebem? Prontos. É assim, mas vocês, se eu vos pedir, assim, olha, não se esqueça, não levem a mal, porque eu estou sempre a dar a volta às coisas que eu tenho aqui penduradas, não é? Estou sempre a dar a volta e depois, será que eu já mandei mensagem a esta senhora? Depois vou ver. Depois às vezes vejo as conversas que já tivemos. Não levem a mal, tá? Eu sei que vocês também se esquecem, que há mais coisas em que pensar. Mas também faz parte aqui do meu trabalho. Então é assim, estava-vos a dizer que eu para a semana e na outra vou fazer igual dois diretos seguidos de venda de materiais e tecidos, kits de tecidos. Vou mandar vir as bombazinas, que elas vêm um preço espetacular. Estou a pensar em mandar vir assim umas cores muito, tipo assim um amarelo torrado, assim vivaço, um verde, o azul escuro. Tenho aí fina em cor de rosa. Assim, três ou quatro cores, mas acho que vou optar pela aquela mais larga, com a risca mais larga, que eu acho que faz uns trabalhos muito bonitos. Porque há imensas cores. O meu fornecedor tem para aí umas 20 cores. Só que a gente não pode comprar tudo, não era? Prontos. E vou mandar imprimir quatro tecidos muito giros, diferentes. Muito giros, que é para se trabalhar mesmo com essas bombazinhas. Vocês vão ver, vão adorar, tá? Ou seja, a todas um beijinho muito grande. Eu vou às bolas de Berlim, porque apetece-me ir às bolas de Berlim. Quem quiser vir comigo, venha. Quem quiser lá e ter comigo, vá. Pronto, e assim, estamos assim. Um beijinho muito grande a vocês todas. Obrigada. Hoje foi muito giro o nosso direto. Tivemos muitas meninas. Vocês são umas grandes malucas, são umas fixas. Gosto muito de vocês todas. Tá? Beijinhos grandes. Uma ótima semana. Qualquer coisa, liguem-me, tá? Não tenham medo de ligar para mim, tá? Qualquer coisa, liguem-me, mandem mensagem, estão à vontade, tá? Eu agora vou fazer o download deste vídeo e vou pôr no YouTube, tá? Beijinho grande a todas. Carlinha, Carla Feliciano, eu já falo contigo, tá bem, querida? Beijinho grande a todas, sim? O resto, um bom fim de semana.